Bom dia, seu Silvestre. O senhor não para de trabalhar, né? Ah, não para. Bom dia. Firme? Graças a Deus, senhor. Ah, eu tô melhorando. Melhorando, eu sabendo. Das cambotas que eu tomei. Das cambotas que tomou da vida. Eu trouxe uns turistas aí pro senhor, pra ver suas artes. Ah. Tá aberto já pra ver? Pra a visitação? Lá? É. Tá sem porta. Tá sem porta. Onde então pode o rapaz fazer a porta? Bom, então eu vou deixar as pessoas se apresentar. Prazer, Juquinha. Seu Juquinha, prazer. Seu Silvestre, ele é tio da Penha. João. O João. E a Luzia. Prazer, Luzia. Prazer, meu. É tudo morador aqui de Brasópolis. Isso aí, eu já vi ele uma vez em Brasópolis. Juquinha, né? Eles, mas faz, ó. Eles são lá do bairro do Sertãozinho. Sertãozinho? Lá do Fubá. Ah, é aqui. Lá de casa. O Moinho de Pedra. Do Moinho de Pedra, né? Ah. Eu sou pelo jeito, não gosto do fubá, então, né? Eu? É. Ô, louco, eu adoro. É? Mas o dela é bom, você não conhece? Esse dia mesmo eu almocei lá na casa do meu primo, lá no Cancã. A mulher dele tinha feito angu. Ah, eu fui direto já no angu. Porque no angu eu só como angu. Angu, eu também. Com feijão. Um pouquinho de feijão. Pronto, acabou. Angu é muito forte a comida, né? Eu é angu, arroz, feijão e couve. Eu e angu, feijão e couve. É, pra mim. Nem arroz no prato. O angu fica gostoso fazer ele arroz, com um molho de tomate. É bom. Frango caipira no meio também? Frango caipira. O dureza é pegar o frango, né? Isso aí, exatamente. Diz que frango caipira agora é bom pra emagrecer, né? Diz que é, né? Pra emagrecer? Por quê? Porque até pegar ele já emagreceu uns 10 quilos. Tem que correr muito atrás, né? É. Mas frango caipira de fazenda, vou dizer, frango caipira é aquele zoom que é criado no sítio solto, né? Uhum. É o solto. Eu sou. Come qualquer coisa. Aí até pegar e eu corri muito atrás de frango e não, às vezes não conseguia comer o frango porque conseguia pegar. Emagreci uns 2 quilos até pegar o frango. É. Às vezes mais de 2 quilos. Isso que o Juquinha tá magrinho. É porque eu não corro atrás de frango. Vou arrumar uns frangos pra correr atrás. O senhor tá arrancando tijolo aí, mas chegou tá. Mais 2 aqui, mais 3 aqui, não tem jadão sobrando? Já dei 4 viagens. Chegou 3 aqui, o senhor não vai querer. Não tem jadão sobrando? Ah, jadão tem. Ah, então. E esse aqui é o. É o rei do jadão? É o rei do jadão. E essa é a rainha. Ô, se eu soubesse, na casa dele tem uma carreira assim de enxada, enxadão, deve ter uns 10 lá, né, seu Juquinha? Tem, 10 pra lá. Aí ele falou, eu falei, mas pra que tanta ferramenta? Aí ele falou assim, não, na hora que uma enxada cansa, aí eu pego a outra. É o que eu ia dizer. Você conhece essa? Conheço. O Juquinha só troca de enxada. Ele só troca de enxada. É, a enxada tem, é que cansa. Tem piada que eu não conheço. Se eu tiver, nós viemos aqui para mostrar a sua casinha. Então, de papo. Nós vamos lá agora? Vamos. Mas nós vamos ficar aí um tempo aí, viu? Deixa eu aproveitar a viagem. Vai, ele não perde tempo, olha lá. Lá, vou levando na perna mesmo. O Miguel tava aí, ele fugiu da câmera? Mas pouco, agora é pouco, ele foi ali no... Ah, ele vai voltar. Agora ele não vai voltar, mas ele subiu agora há pouco. Tá bonito aqui agora, hein? Eita! Oh, tá melhorando. Tô fazendo aqui, ó. Essas pedras é pra quê? As pedras eu vou fazer uma base aqui até lá. Você vai fazer uma área aqui? Não. Faz aqui, eu vou fazer uma base aqui, ó. Base do quê? Sair lá. Mas pra que essa base? Essa base é pra mais levantar aqui e plantar, fazer um hortinho aqui. Ah, entendi. Uma muretinha, né? É, uma muretinha mais ou menos. O seu gosto... tá lá, vai ser dessa altura aqui, vai ser dessa pedra. Pegar aqui e sair lá. Você vai fazer de pedra? Ele vai fazer uma muretinha aqui pra fazer um canteiro aqui, com essas pedras. Fazer uma horta. Fazer uma horta, tá. O senhor gosta de serviço pesado, hein, se você tivesse. Eu não tenho. O senhor tá carregando. Tem tempo ruim, não? Tem tempo ruim. O senhor tá carregando tudo aí, né, no... nas pedras. Carreguei pedra pra essa casa aí na Brasília, carreguei na Variante. Não, eu vi o senhor carregando. E aí, se eu tivesse a casa, falta o que pra ficar pronta? Ah, falta terminar, né? Falta terminar, mas então, qual que é esse término que vai? Vocês já estão até rebocando quase, parece? Ah, mano, já tô pondo a segunda mão. A segunda mão. Tô pondo já uma terra amarela. É, mas por que rachou tanto assim? Ah, mas racha mesmo. É, mas bota areia peneirada. Essa aqui já, essa que tá batindo aqui já é uma terra com um pouco de areia, né? Natural. É, ela mas racha, bote mais, você vai ver que não racha.
Se botar areia, não racha. Areia não, dizem que não racha, né? Eu tô falando pro senhor, é experiência minha. Pra pregar na parede é mais difícil, né? Não, mas é igual reboco. Mesma coisa. Olha aqui, o homem tá trabalhando mesmo. Todo dia eu faço um pouquinho. Todo dia o senhor faz um pouco. A minha irmã fez um pouquinho aqui. Você tá pegando sozinho aqui, não? Não. Não, no barreado eu sei que veio gente. Barreado veio gente. Agora eu tô sozinho. É. Pode entrar pra dentro, só não tem café. Com licença. Já tô começando a socar, hoje eu já soquei um pouco aqui. Ah, fazer o piso, mas você vai deixar no chão batido mesmo? Essa parte aqui eu tô querendo deixar no chão batido. Aí como eu vou fazer o banheiro, super legal. Eu vou ter que pôr cimento, né? Escuta, isso aqui é o banheiro? É. Nossa, o banheiro quase que é maior que a sala. Ah, o senhor vai ver que banheiro. Que é isso? Tem que fazer isso. Mas você vai botar uma banheira? Olha o que é. Ah, tô com isso aqui na... Tá com umas ideias. Como diz o Chavo, tá escorrendo aqui na minha cabeça. Vontade de pôr uma banheira aí. Mas se o senhor tivesse... Pra que o senhor fez essa casa? O senhor já tem um casão aí que era, herdou dos pais, né? Por que o senhor fez essa aqui? Ah, mas porque casa de pau a pique é muito gostoso, né? Sim. O senhor não tá sentindo um outro clima aqui dentro? Com certeza. Não. Eu sei disso, mas eu quero saber. Foi tão... Então o senhor vai sair da outra e vir me morar aqui? Ah, morar definitivo não sei não. Mas posar aqui, depois terminar eu vou posar aqui. Posar de vez em quando, né? É. Pra matar a saudade. Principalmente no tempo de frio. Ah, o senhor gosta mais no frio? No frio aqui é melhor que lá. É mais quentinho. De barro, no frio ela é quente. É. Ela acompanha a temperatura. No calor ela é fresquinha e no frio ela é quente. Pois é. Agora eu achei muito legal a ripa que o senhor usou e a telha. A telha era a antiga que o senhor tinha aí, né? É. E a ripa de bambu. Bambu. Legal. O senhor aproveitou ali, até uma... Eu fiz uma de madeira só pra não andar em cima. Ah, pra poder andar, né? Eu precisava pôr em tudo pra andar em cima. Pra andar em cima de bambu não aguenta. Agora, e dala quebra. Essas madeiras que você usou aqui era de casa de pau a pique? Essa linha aqui era? É, essa linha. E essa outra não? Essas outras eu fiz, né? Só fez. Então, só porque... aproveitei essa uma aí do meio. Vocês têm o hábito de enfiar o barrote, né? Cavar na madeira pra travar ele, né? Aqueles buracos ali é pra isso, ó. É pra isso, é. Então aqui na roda dessa casa tá feito assim. Tá. Tá, os barrotes enfiados no... Tá feito assim, ó. Que legal. Assim, ainda embaixo também, eu pus um arame farpado por roda tudo. Travei ela, fiz a outra base por cima pra tampar o arame, né? Pra moda pôr escada e na parede não ceder, né? Tá. Depois pôr a escada aí e trepar a escada e a parede não mexia pra lá nem pra cá. Agora, arrasta a corda. Você usou uns pau roliço que já tava com idade aí, né? Ah, já. Não tá muito velho, não, seus velhos? Ah. Não? Mas tá mais novo que eu, né? Ah, então. Então vai durar muito. Então. Tá mais novo que eu. Esse pau aqui é mais velho que eu. Esse é? Salinho aqui. Esse aqui, né? É, salinho. Foi um serviço que meu pai fez, ó. Aquele não tá com algumas coisas, não? Negócio de. Ali, por exemplo, a telha não tá. Ele tá preocupado com os buracos ali, ó. Não, lá não tá. Falta o emboque, né? Ah, tá. Falta o emboque. Tá. O senhor chama emboque. Mas não deu nem uma goteira. Ah, não? É a chuva que deu uma chuva bem pesada e não deu nem uma goteira. Tá. Sem emboque. O que o senhor chama É botar cimento na emenda. Emboque é pra pôr as teias da comuneira, ó. Pra tampar os vãos. Tampar os vãos. Esses vãos aí vai pra. Tá. Pode chover que não goteira aqui. Mas eu vou embocar. Ah, então tá. Tem que embocar, né? Lá em São Paulo nós falamos emboçar. Emboçar? Aqui é embocar. É. Embocar, eu também conheço por embocar. Embocar, né? Na verdade... É o jeito de Minas falar. É o jeito dos mineiros. É. Na verdade o nome certo é emboque mesmo, não é emboçar. É? É emboque mesmo. Eu vou olhar no dicionário, hein? É. Pode olhar, eu acho olhar. Que é emboque mesmo o nome. Acho que é. Emboque. Ih, já tô perdendo aqui. Vê como é que chama o estilingue aí no... Ah, mas não tem internet aqui, aqui meu não tem nada. Não. Todo mundo conhece estilingue Bodoque. Por estilingue, né? Eu conheço por estilingue. E tem um outro nome. Bodoque. Tem um outro nome. Não é Bodoque? Não, Bodoque é outro tipo de coisa. Bodoque é Bodoque. É outra... grande assim, né? O bodoque faz o mesmo sentido do estilingue, né? A tiradeira. É. A tiradeira, que é o alto nome. O bodoque é ferramenta dos índios, né? É. Lá chama flecha. Dos índios chama flecha, mas é o mesmo bodoque. Né? É. E como é que é o outro nome do bodoque? Que é? Ah, do bodoque, aqui é bodoque mesmo, né? É, e o outro nome? O estilingue chama xiloida.
Ah, esse aí nunca ouvi. Xiloida. Eu vou ter que procurar tudo isso quando tiver na internet. E eu vou botar aqui embaixo pra ver se é mesmo. É, ué, eu peguei no programa do Portiola lá. Ah. Assista aquele programa lá, eu vou pegando as coisas e marcando. Então. Ah, tá. O que é Portioli? Aquele serviço, aquele programa que faz lá, passa, repassa. SBT, né? É. Celso Portioli. Que lá é uma escola. É? Celso Portioli. O que ele mostra no programa, se eu soubesse? Ah, ele faz tudo quanto é tipo de pergunta, né? É. Do Brasil. Mais que eu, ele pergunta? Ah. Que eu pergunto, né? Assiste ele pro senhor ver um dia. Eu vou assistir. Assiste ele pro senhor ver. Portioli. Sai pergunta que o senhor nunca... SBT? Não acerta, é difícil. Eu vou ver se eu acho uma televisão, porque até achar a televisão tá difícil. Mas é? Eu nem sei onde tem televisão, mas... Não sabe? Não sei. Senhor. Onde eu ando, eu não vejo, não. O senhor não tá andando muito, hein? É? Não, porque eu vejo só que o povo tá tudo na internet, né? É. Só os mais velhos, assim, que vai na televisão. Ah, eu não tô conseguindo mexer no celular, não. Não? Não consigo aprender a mexer no celular. O senhor arrumou um celular pro senhor? Eu tenho um celularzinho aí que eu ganhei, mas... Não tá dando acordo. Apenas explica pra mim, já no outro dia eu já não sei nada mais. Mas tem que usar, ué. É igual tudo, tem que usar. Eu é mais fácil eu... Mais fácil eu trabalhar com a calculadora do que celular. Celular. Eu tenho uma calculadora e quando eu vou fazer uma conta rápida, eu pego a calculadora. Calculadora você sabe usar? Sei. Mas o celular tem calculadora também. Tem, no celular tem também. Eu já peguei lá, achei o calculador do celular. Uhum. Ô, seu Silvério, agora vamos falar sério. Essa sério? Casinha aqui, é, até agora... Tá bom. Foi brincadeira. É, tudo... o senhor vai alugar essa casinha igual o seu irmão, não? Dona Mazinha? Ah, já tem gente querendo... Então, eu sei que tem. Já tem gente querendo... Passar uma noite pra esconder da onça, mas não sei não. É? Ah, aluga sim, ué. Aí você conhece pessoas novas. Legal. Ah, é bom, hein? Quanto mais gente a gente conhecer, melhor, né? Não, e entra um dinheirinho também, né? Entra. O Miguel mesmo já tá dando certo a casinha pra ele. Já tá, né? Tá. Mas você vai fazer cozinha aqui também, não? Cozinha aqui, ó. É. Tá vendo a cozinha minha? Ah, era aqui? Nossa, eu pisei em cima dela e nem vi. A cozinha, tu não falaram pra mim repartir aqui. Com parede? Aqui eu vou fazer um fogãozinho, é com parede. Ah, não reparte não, não acho que fica não, legal não assim. Não, não vou repartir não. É. Talvez eu vou fazer uma paredinha, um murinho aqui. É. Cai bem um murinho, né? Daqui até aqui, ó. Mas que não separa o ambiente. É que não separa. Até em cima, é. É um murinho aqui de 1 metro, quando muito. Aí eu faço o fogão aí. Aí eu acabo de cozinhar, por exemplo, lavo as panelas e ponho em cima do murinho aqui. Ah, bota uma tábua aí em cima, um balcãozinho, né? Uma tábua de 30, né? Ah, legal. A ideia minha é essa. Uhum. E a pia vai ficar... tudo não, porque aí escurece muito, né? Uhum. E a pia vai ficar onde? A pia, posso pôr ela aí. Ah, não tem que ficar perto do fogão? Posso pôr ela aqui. A pia, ó, eu que cozinho. Eu gosto de pia perto do fogão. A minha lá de dentro, lá é perto do fogão. É, melhor. Lá era até encostada no fogão mesmo. Mas aí depois que meu pai morreu... Aí minha mãe falou, esse fogão, não tô gostando desse fogão não. Falei pra ela, eu tô com ideia de mudar esse fogão, virar ele. Aí eu chamei meu irmão lá, num dia nós fizemos, demanchamos um fogão e fizemos outro. Ah, é? Aquele que agora tá no meio né? Lá da cozinha. Bonitão aquele lá. É, mas o outro era grandão, né? Também era grande. Dava pra pôr um banquinho pra quentar o fogo, né? Que o fogo quentar as canelas da gente. Oh, e essa madeira aqui do esteio, eu achei bonita porque ela é meio torta, né? E fica bonito, viu, se eu soubesse? Dá uma graça aqui na casa. Você sabe que madeira que é, não? Essa aqui? É, essa. Esteio? Itaiúva. Ah, o seu Juquinha já sabia também. É, só no Oiá, eu também já vi. Só no Oiá você já sabia? Por isso que eu pus ela aqui no meio, pra travar a casa, né? Eu não conheço taiúva seca, não conheço só taiúva viva. Finquei ela, ela tá fincada assim, desde até lá embaixo. Chão firme lá, até em cima. Legal. Eu aproveitei esse toco aí pra modo de travar a casa, né? O senhor já tinha ela aqui? Tinha. É. É antigo. Mas não é do tempo do pai? Não. Não, é mais nova, né?
Vocês três, vocês querem fazer pergunta? Porque até agora eu fico tomando a frente pode, aqui. Pode ser mesmo. Não, vocês perguntam alguma coisa aí, velho. Vocês já moraram em casa assim, né? Não, eu já. É, então. Minha infância já morava em casa assim. Estão falando que tem a taiúva lá. Não, até o Juquinha comentar. A taiúveira viva, né? Porque tem a taiúveira viva lá. É. De vocês, né, Juquinha? Mas na casa que eu nasci lá, era de pô, antigamente, feito fazia assim, tudo esteja e a cozinha também era de chão batido. Chão batido, né? Na hora que ia passar a vassoura, jogava uma água pra não levantar pó e passava a vassoura na cozinha. Tem alguns que jogavam até esterco verde, né? Fazia isso, fazia rebocava, um reboco, né? O reboco no chão, né? É. Tabatinga com... Isso minha mãe fazia muito. Esterco de vaca, misturava verde lá e passava na cozinha. É, eu fui criado assim. Legal. Escuta, o fruto da taiuveira, outro dia me falaram que dá pra comer o fruto. Vocês já comeram ou não? Eu não, mas tem muitos que comem. Tem muitos que comem. Então não é veneno. Não, não. É igual a amora. É uma amora. Vocês não tiveram coragem de comer, o que foi? Ah, eu... Cismado, né? Não, não é cismo, sei lá. Não, porque o leite dela é bom pra dor de dente, mas mata o dente, né, na raiz. Mata o dente, mata, raiz, é. Então, acho que planta de leite assim, a gente fica meio cismado, será que não é isso? Eu tinha muita dor de dente, eu vivi nas taiuveiras. Ah, é? Tirando leite e colocando dente pra melhorar a dor. Aí, o leite arranca até o dente. Arranca até o dente, mesmo. Mata o dente, né? Quebra o dente, né? Mata. Ela nunca foi no dentista. Nossa. O seu também, seu Miguel? Eu cheguei a pôr leite taiu no dente, mas... Não ranquei, não. Não. Não chegou a arrancar, porque tem que pôr e pôr. Tem que ir pondo muito aí que mata, né? E a taiuveira não pode ter nenhuma folha, tem que estar. Tá... Ah, é? Ela tá. Porque ela tá morta. Ah, tem que ser assim, né? Tem, ah, não, eu arrancar o dente tem. Com folha mesmo, com sabia. Folha não arranca, porque aí o leite tem muita água. Ah. Quando ela começa a brotar, o leite tem muita água. Tá certo. Então quando ela tá seca, aí o leite tá é mais forte. Sem folha nenhuma que é bom o leite. Uhum. Daí não tem água. Aí não tem água, é um leite mesmo, leite grosso. É. Ele não escorre. Corta lá, ele sai um pouquinho e para já. Aí tira aquelas gotinhas e põe. Ei, mas é uma dor terrível. Não, mas é um alívio, né? Ah, é um alívio. Na hora dói, mas depois vai. Ah, eu sofri muita dor de dente. Ah, na hora que coloca, dói? Dói, porque... Porque queima. Porque o dente tá doendo, né? Tá, é. Ele tá meio azedo, tá até meio mole, né? Aí eu, não, graças a Deus, não tenho mais dor de dente. Eu sei, é. Dá pra ver pela sua dentadura que a gente não precisa mais sofrer, né? Já faz um ano que eu tô... Em julho fez um ano que eu tô usando a dentadura. Adaptou? Porque no começo tava ruim, né? Agora eu não posso comer sem ela mais. Uhum. A única coisa que eu como sem a dentadura é um doce. É. Nós trouxemos doce aí. Doce, se ele tiver meio macio, eu como. Mas não, tem que tirar a dentadura. Tá certo. Se eu pôr doce na boca, na dentadura, trava tudo, aí não vai. Ô, seu Silvestre, afora essa casinha aqui, o que você tá fazendo? Alguma roça? Tá plantando? Continua plantando? Ah, continuo, né? É. Esse aqui, agora, por exemplo, dou uma parada e vou fazer outra coisa, né? É. Na hora que começar a chover, já mesmo já vou. Então, é bom, né? Na hora que tá muito sol ou muita chuva, dá pra trabalhar aqui dentro agora. Dá. Aí eu vou modificar, eu vou pra roça, depois, na parte da tarde, eu faço aqui, todo dia um pouco. É os bananal, tá funcionando lá, tá tirando banana? Tá, mandei o camarada roçar lá pra mim. Agora tá roçadinho. Essa época dá pouca banana, né? Agora dá pouco. Legal. Agora não tá dando muito, né? Tá muito seco, né? Ô, se eu soubesse, alguém falou pra mim que plantar mandioca agora, nesse tempo frio, é a melhor época. O senhor usa fazer isso também, não? Ah, não. Não. Enquanto não chove, eu não planto. Enquanto não chove, você não planta. Ah. O seu Juquinha também não. Perde muita rama, né? Perde rama. Tem muito cupim na terra, cupim come a rama. Olha que interessante. Não, até porque aquele menino, o Quinho, né? Tava falando, né? De plantar agora, logo agora. Meu pai fazia cova de mandioca, cova de cana, e passava 8 dias para depois plantar. Pra quê? Pra mal de cupim mudar o carreiro. Tá. Que na hora de fazer cova aparece os cupim aí. Pra enganar o cupim então. Então a hora que o cupim passa uns dias, 3 dias, mas ele passava até 8 dias. Até esperar às vezes a lua, né? Uhum. Ia 8 dias pra esperar a lua, ele fazia bem antes, né? Uhum. Aí o cupim mudava, depois nascia todas as covas. Bonito. É. 8 dias esperava? É, às vezes eu esperava 8 dias para o cupim mudar e chegar a lua, que só na lua nova que plantava. Ah, na nova, tá na certo. Nova. Esperar a nova também. O senhor fala mandioca. É, mandioca. A cana também tem um bichinho que pega, né? Cana também. Tem. E a cana, meu pai fazia a cova sempre assim.
de órgão. Pra ir punhava a rama ficava meio de pé. Meio inclinada, né? Meio inclinada. Pra não tombar. Pra não tombar, né? Eu já vi, mas fazia de todos os jeitos. Aí já nasceu o broto já bem de pezinho. É, pra ficar em pé. É. A janela aqui, as portas, o senhor que vai fazer? Não, o parente meu lá tá fazendo. Ah, é? É. O senhor encomendou já? Eu encomendei a porta. A porta ali, é semana capaz de já, lá pra sábado, depende, já dá pra mim colocar ali. Vai fazer com encaixezinho, que igual era antigamente, não? Não, a porta simples, né? A porta simples? É. Mas com fazer de cedro, madeira de cedro, tábua de cedro. Ah, de cedro. E a janela? A janela eu vou fazer de pinho. De pinho. Vai encomendar também? Vou, mandei fazer, porque ele tem as ferramentas certinho. Uh-huh. Limpar a madeira pra fazer. Aí esses portais, foi ele que fez, ó, essas soleiras de janela. Ah, porta. Foi ele que fez já. Mandei a madeira lá, limpou tudo. E tem as ferramentas, mas eu aproveitei. Tá no esquadro bonitinho, né? Ah, tá bonito. Não, tá bem olhado, feito. Olhado parece que tá, olhado, né? Olhado parece que mas tá tem, mesmo. Tem uma, às vezes tem uma diferencinha, né? A gente esquadreja, mas depois começa a mexer. Barrear, né? Potaquara. É. Tudo mexe um pouco, né? Com a janela. A taquara o senhor cortou na lua certa, no mês certo? Como é que cortei. Foi? Cortei. É. O senhor lembra quando que foi, não? Ah, não lembro, não. Ah, lembro sim. Foi lá pra foi meio de maio, parece. Minguão de maio? Maio. Minguão de maio. É no minguão de maio. Já não tinha... Foi até na água. Foi debaixo d'água? Eu pus até na água. Ah, o senhor botou na água. Botei no corguinho lá pra... O senhor deixou quantos dias no corguinho? Ah, deixei uns 15 dias. Mas aberta ela já? Ou... É aberta. Já. Aberta. Pra sair o... Aí o cupim, aí o caroço não pega. Não pega. Onde o senhor aprendeu isso? Porque não é todo mundo que sabe isso aí. O povo antigo não sabia isso, né? Ah, o... Alguns fazia sim, meu pai mesmo fazia. Ah, o seu pai já fazia isso? Já fazia, meu avô já fazia. Quando corta fora de lua, às vezes corta fora de lua, põe no poço d'água, né? Tem um poço grande. Tem... Hoje tá difícil até fazer isso, mas... É. Secando as águas. Secando as águas, mas... Pode cortar numa lua qualquer e pôr na água. Porque ali ela vai, a taquara vai inchar. Aí depois tira. Então, diz que, sabe o que acontece? Aí o caroço não pega mais. Diz que lava o açúcar lava. Que o bicho come. É, lava. Aí leva embora ele não... Ela suga, a água suga tudo ali. É, não tira, tem mais o que o bicho comer. Não tem mais o bicho pegar. Diz que é isso que acontece. É. Porque eu não sabia que isso aí era conhecido do povo antigo, não. Ah, o povo, algum fazia, né? Seu pai e sua nem, avó nem fazia. Tudo era, nem tudo sabia também, né? É, sim, mas essa era uma coisa que eu pensei que eles não sabiam, não. Isso. Mas seu pai fazia, então. Deixar então. Na água é bom pra... O seu pai tinha moinho aqui, movido a água? Não, meu pai não tinha. Mas não a água tinha. Vinha através ele do... Fazia, meu pai fazia moinjola pros outros, roda d'água, mas ele mesmo não tinha. É. De dele não. Dele não, fazia pros outros. Fazia pros outros. Ele fazia de madeira. Fazia de madeira, fazia montagem e tudo, né? O pai dela é conhecido, o seu Jair? Jair, é. Nós fomos lá, tá funcionando ainda, se tiver. Tá. Você vai ver na internet depois. Ah, eu filmei. Eu quero ir lá ver pessoalmente. Ah, pronto. Ele vai lá ver pessoalmente mesmo, é. Porque no vídeo, a gente vê qualquer coisa no vídeo. Não, mas no meu não é qualquer coisa não, o meu é real. Não vem falando qualquer não. Qualquer coisa eu não vou dizer, mas... A gente vê qualquer coisa no vídeo, é uma coisa. E pessoalmente é outra. Não, é verdade, é. A gente assusta às vezes com a cara da pessoa. Assusta, né? É. Quando vê de verdade, né? Todas as coisas pessoalmente é bom, né? É melhor, é. Verdade. Muito melhor. Acho que por isso não dá certo com o celular, né? É, por isso. Talvez seja por isso, né? Tá. Não, isso aí não parece que é verdade. Mas é bonito de ver lá, viu? E eu quero ver assim, porque eu vi um monjolo funcionando, eu tinha acho que 10 ou 12 anos. Oh, que legal, glória a Deus. Tudo esse tempo você não vê um funcionando? Tá na minha cabeça aqui, até eu sei tudo aonde. É aqui no bairro Bom Sucesso, é lá em cima lá. De um parente, de uma prima minha lá, o marido dela, tinha um monjolo lá e eu fui lá ver. Além de eu ver, ainda pus milho lá pra socar. Café, ajudei o homem lá a trabalhar. Uhum. Eu lembro até que diga hoje, eu tinha 12 anos de idade. Ué. Você tinha 12 anos? Nunca mais eu vi. Oh. Mas você ia para ajudar e ganhava alguma coisa? Não, não? É só por hobby, né? É, hobby. Não ganhava nada, não. E trabalhei muito assim,
Não era por dinheiro, né? Dá um de torre pros outros. Trabalhei muito aqui, barrei casa no bairro aqui. Até pouco tempo mesmo eu barrei a última casa aqui no bairro. A última é essa, né? Não, a última que eu barrei, a última agora é essa, é. Mas eu, a última que eu barrei assim fora, faz quantos anos? Faz tempo, né? Já faz uns, deve fazer uns 10 anos já. O povo parou de construir com barro, né? Não parou, né? Mas parou sim, o povo agora tá mais moderno, né? Pois é. Coisa mais chique, né? É. Saber de... E a casa de tijolo é muito bom. É muito bom, mas se agarrar pintar ela todo ano, aquela tinta lá tem muita química. Acaba com a pessoa, a saúde da pessoa. E isso aqui não, isso aqui, quanto mais barro pôr na parede, mais melhor para o ambiente. É isso mesmo. Todo ano dá uma barreada. E você vai rebocar e depois você vai querer pintar com cal e terra? Não, eu vou aqui, eu vou pôr tinta só na soleira de janela, de porta, para onde o carro não pegar. O resto aí, nada. Mas por que você não põe óleo de linhaça, óleo de mamona? Isso aí protege também. Porque a óleo de mamona é ruim, a linhaça também o bicho não pega. Ah, não pega, mas... E aí fica a madeira fica aparente. Ou só quer dar uma graça com a cor? É, eu quero pôr uma tinta, né? Quer ficar bonitinho, né? Só a janela. Que cor que você vai pintar? Azul. Ah, eu tava já pensando que ia ser azul mesmo. Eu gosto da cor azul ou a cor verde, né? É. O senhor não vê que a variante minha lá é azul? Nossa, eu nem lembro. Azul pavão. Azul pavão. Que a tinta lá, azul pavão. A verde também é boa. A janela vermelha. Tinta verde. A sua casa tem todas as cores, né, Luzinha? Nossa. Todas as cores. A casa dela é um jardim. É bonito, é. Então, além do monjolo, lá tem um moinho também. Muito funcionando, bonito de ver. E é tudo na roda d'água. O jardim, nunca tem um jardim de uma cor só, né? Tem flor, tudo quanto é jeito no jardim, né? Por isso chama jardim. É isso aí. E o senhor tem jardim aqui, não? Eu não. Nós que na roça não tem tempo pra isso, pra ficar cuidando o negócio, de jardim. O jardim dele é de comer. Eu gosto de flor, sim, mas não sou muito chegado a plantar flor, não. Eu deixo azeite pé de flor na roça, mas... Eu não sou muito chegado a ficar plantando flor, não. A flor que nasce assim, sozinha, né? Às vezes eu deixo. Planta assim que nasce sozinha, né? É. Tá bom, quando o senhor ficar mais velho, começar a gostar dessas coisas, aí você vai fazer. Eu também era mais assim. Mais velho que eu já tô? É? Ué, mas o senhor trabalhando do jeito que o senhor tá trabalhando, vai demorar, né? Daqui uns dias eu já tô emplacando mais um... Quantos anos o senhor tem? Dois anos, aquela festa que vocês pegaram de surpresa aí, já vai... dois anos. É mesmo, nós fizemos bolinho, né? Mas eu não lembro quantos anos que era aquele. Aquele aniversário 70 foi, anos. Eu fiz 68, né? 68, então é 70 que você agora vai fazer. Agora eu vou fazer 70. É. Já tá próximo bom. Já, dia 12 de outubro. Hoje em dia 70 é... É 12 de outubro. 12 de outubro de Nossa Senhora. E ainda nasceu um dia abençoado. Oh, graças a Deus. É isso, senhor, abençoado, velho. Ô, seu Silvestre, eu acho que vamos... O Miguel vamos... também nasceu num dia, Nossa Senhora, Miguel, dia 15 de agosto. A 15 de agosto, dia da Senhora da Piedade, E ele também nasceu um dia de Nossa Senhora, né? Será que seus pais calculavam isso, não? Ah, sei lá. Acho que não. Aí essa parte pula, né? Essa parte pula. O senhor colocou capim no meio do barro para barrear aqui? Ah, veio o rapaz da oficina lá que tá arrumando o carro meu lá. É. Ele deu essa ideia, pus. Pôs capim. Mas o capim acabou. Aquela parede ali tem capim, mas tem capim mesmo. Uma parte ficou com capim. E mais umas partes. Parece capim, quase em todas as paredes, meio pouquinho. É. Essa aqui não tem, não. Aí, ó, capim, ó. Mas o capim será que ajuda a segurar? Ajuda? Ajuda a segurar. Ajuda, né? A dar uma segurada assim. É. A casa do João de Barro, ele põe capim, ué? Imagina, um passarinho. É. João de Barro é inteligente. É verdade. A casa dele não... Não cai, não, não né? Não cai. É. E não entra chuva dentro, né? Não entra. E fica na chuva, o pior é isso, né? Fica na chuva lá e não derrete. Eu já percebi aonde o João de Barro faz a porta da casa dele? É pro lado do... Só pro lado poente. Ah, é? É, lado poente. Eu não tinha reparado nisso, eu já tinha... Ele nunca faz lado contrário, por que só lado será? Poente, mas por que será? Poente do sol. Não, então é no lado nascente. Nascente. Nascente, Pra quê? Pra acordar? Nascente, eu vou fazer o contrário. Eu tenho dizer sol, que... É, nascimento do sol. Eu tenho dizer que ele faz a casa contrário do lado que vem a chuva.
contrário da chuva. Então isso eu já tinha escutado, né? Contrário da chuva, só no nascendo do sol, né? E ele nunca faz no lado que o sol termina. Poente do sol, poente é quando o sol acaba, né? Isso, é. Onde ele se põe, é. É nascendo do sol. Lado leste, né? Lado leste. É. Pode olhar as casas de barro, que é tudo na porta, tudo ao contrário. Eu tô olhando aqueles tocos de madeira. Mas não chovia dentro, né? E a chuva geralmente vem do sul, né? É, vem do sul. Ela vem do sul e ele faz no lado leste. É. Então não pega a chuva. Se eu tivesse esses tocos que estão aqui, que madeira que é? Parece coisa antiga do seu pai, não? Toco? Ali, ó, tem ali na frente. O que é isso? Aquele ali é taiúva também. Ah, é taiúva. Aquele chato lá é taiúva. Vai fazer alguma coisa com isso ou não? Ah, isso aí... Eu pus ele aqui, mas começou a goteirar. Ah, pra servir chuva dentro, eu tirei. De degrau, né? É, degrau. Ah, o degrau, se disser, você vai fazer de pedra aí. Ou se o Silvestre, a dona Lazinha disse que vai fazer um almoço lá pra nós, nós vamos dar um bom dia pra ela. O senhor vai almoçar com nós hoje? Ah, eu não almoço fora. Eu almoço fora só aqui em casa. Fora da casa? Mas então, pelo menos... Eu faço almoço lá, vem almoçar aqui. Pior, agora que eu lembrei, ele não come na casa dos outros, é. Aí não come na casa dos outros? Não, é irmão dele, ele não come. Ah, não come, é difícil. É verdade. Tem que falar pra ele ir lá em casa, pra ele cedo pra almoçar, ué. E não, agora? Mas quem sabe ele e vai... E eu na casa de gente estranha, às vezes... Que eu fiquei conhecendo, eu como, sim. Ah, tá. Mas na casa dos meus irmãos, eu não aborreço meus irmãos pra... É. Não, não gosto, pode, né? O senhor pode ir lá em casa, o senhor não vai aborrecer, não. Nem café, não. Não, eu vou lá no Zanilma, na casa do meu irmão. Tem um irmão que mora no Zanilma, eu vou lá, eu... Lá na casa dele, eu almoço, porque ele não deixa eu sair sem comer. O marido da Célia Braga? É. Ah, é? É ele. E ele não deixa, se eu for lá, eu tenho que almoçar lá. Ah, então você já sabe, ó, não deixa ele sair sem comer, velho. Uhum, é. Não deixa, não. E outra coisa, lá em casa, essa pessoa... Nem café não toma no casa. Nem café. Nem água não toma no casa. Por que será isso, né? Não dá pra entender. É uma pessoa... Excelente pessoa. É normal. É. Não entendo por quê. Em qualquer lugar que eu vou, eu como almoço. Se chegar com fome lá em casa, não sai sem água, não. Se der pressa, eu venho embora. Porque eu não. Eu vou em Brasópolis, eu tenho tempo marcado pra mim ir e voltar. Dá aflição voltar pra casa. Dá aflição, eu fico com pensão das coisas que eu deixei aqui, né? Esse é o problema. Meu. Ah, esse que é o problema? Mas deixa alguém tomar, deixa a Penha cuidando das coisas aí, vai. Ah, a turma aqui sai tudo de casa, quando eu saio, a minha irmã que mora mais perto ali, às vezes ela sai primeiro que eu. Aí eu tenho que ir e voltar. Não, mas se eu tenho algum tesouro aqui que não pode largar tesouro, sozinho? O tesouro aqui é eu, aí eu tenho que então, ir lá e vir aqui pra... Eu chego aqui, já tem hóspede aqui, já tem gente. Ah, já tem gente esperando. Esperando. O senhor não tem galinha, tem? Por enquanto, não. Então, o senhor não tem bicho pra cuidar, não tem porco? Não, mas eu tô lá na cidade, por exemplo, eu tenho que ir embora. Às vezes tem gente lá, né, agora com esse negócio de YouTube, essas coisas. Eu chego aqui, já tem gente lá de... Ah, porque as pessoas querem visitar. Quer visitar. Entendeu? Ah. Antes eu ficava mais tempo na cidade, agora não estou podendo ficar mais. Uhum. Por causa disso. Ah, tá. Bota alguém para receber as pessoas aí, ué. É, mas às vezes quer conhecer eu, né? Ah! Ele tá contando. Tô entendendo, então. Tô entendendo qual que é a história. Não é à toa que tá saindo uma casinha aqui, né? Ah, mas essa casinha aqui já faz uns 10 anos que eu tô... Ah, é? Né? Antes do Miguel você tava planejando fazer antes ela? Antes dele eu já tava planejando, ele até ficava bravo comigo. Ah, sei o quê, casa de barro. Ele fez antes do senhor? E fez antes. É. Eu nunca morei em casa de barro, mas eu sei que jeito que é a casa de barro. Uhum. Pra morar é muito melhor que tijolo, né? Ah, é. E por que que o senhor não pensou de cobrir com sapé ela? Ah, sapé não, sapé... Nem existe sapé mais, né? Que não, difícil achar, né? Sapé é difícil para mim fazer uma caça sapé. Eu tenho que comprar um extintor também, né? Ah, não, é. Apagar incêndio. Não tem criança mais aqui? Ah, mas não é problema de criança, né? Malfeitor, né? A casa sapé, eu não vou dizer que é ruim. É muito bom. Não, é melhor ainda para quente e frio, né? Mas aí tem que fazer o fogão a lenha lá fora, lá longe. Ah, né? Não, eu tive 10 anos uma casa coberta de sapé com fogão de lenha ali, nunca teve problema. É, mas as que tiveram aqui no bairro, aqui, todas elas queimou. Mas eu não bebia, eu não tinha criança. Mas não é o caso de beber, o fogão a lenha, ele levanta faísca, né?
da faísca, vai no, no telhado. Bom, no meu nunca aconteceu. Falar em faísca, aquilo lá é o forno. É, se eu fez isso aí, já tinha. Já tinha. Já tinha fornalha, né? Aquilo ali é meu pai que tem aquilo ali. Legal. Tem a fornalha ali, tem mais de 50. Não digo que ela é mais velha que eu, porque parece que eu lembro quando fez, mas ela é bem velha. É porque não dava pra ver que tinha um monte de coisa em volta, né? Das outras vezes que eu vim aqui. Eu tô dando uma ajeitada nela pra mim assar um. Pegar um sapo aí pra assar, né? Sapo. Sapo. Não ensina coisa errada pro povo, seu Silvestre. Sapo não se come. Mas o sapo não é primo da rã? É rã, é primo, mas a gente come a rã. O cara come rã, o sapo não muda quase nada. Então depois que o senhor comer, o senhor me explica se dá pra comer mesmo. Não, eu não como nem rã, Deus me livre. Deus me livre? Deus me livre. Mas se o senhor não tiver nada pra comer, e daí? Não como. Não come? Eu passo fome, mas não como passarinho, não como nada. É. Mas por quê? Porque... Ah, meu pai e minha mãe falavam, nós não pode depredar a natureza. Passarinho é bicho, é natureza, né? Deus já deixou os bichos pra gente comer, né? Porco, vaca. Os bichos certos pra comer. Os bichos certos, já tem os certos. Frango, galinha, essas coisas. Pato, aquela ave que é muito boa, o peru, tem um outro também que é grandão, né? O ganso? Não é... Mas é bicho de doméstico, de casa? Ah, ele é grandão, a turma anda até em cima dele. Uma avestruz? Avestruz, é isso, avestruz. Eu não lembro o nome. Há muito tempo que eu não vejo essa ave. Mas você já comeu aquilo? Não, diz que aquele lá diz que pode comer também, né? Pode? Pode. Não, é permitido? É. Legal. Ô, seu Silvestre, eu vou pegar umas cenas aí da casa, depois nós vamos subir lá na casa da dona Lazinha. Pegar com o celular que é melhor. Por enquanto, muito obrigado. De nada. Quer experimentar meu café? Como é que é? O senhor convidou para tomar café? Ô, café com beijo. Ah, o senhor já preparou o café para nós? Tá lá, tá ali na mesa lá. Ah, então vamos lá, porque aí nós mostra o seu fogão. Eu ia subir na dona Lazinha lá. Pode tomar um gole do café meu, acabei de fazer. Ah, então vamos lá. Sabe para que serve essa água aqui? Matar os bichos da laranja. Como assim? Essa laranjeira não deu bicho, ó. Joga água de... Lava com a dor e joga água aí, ó. É simpatia? Ah, não deu bicho. O do café? É. Joga como se fosse essa água aqui, ó. O senhor acha que serviu mesmo? Só pode ser, né? Ela não deu só bicho. Pode ser. Vai ver que é a sua energia, seu Silvestre. Energia? A sua energia. Eu já tô velho, não tô com muita energia, não. Não, mas não é dessa que eu tô falando. Tô falando da energia do coração. Da energia da bondade, entendeu? Ah, pode ser também, né? Pode ser, eu acredito. Não, mas a gente dos 60 em diante, a energia vai acabando, né? Não, vai diminuindo. É, vai diminuindo, você tem muita fé em Deus, né? Eu tô falando energia mesmo dos ossos da pessoa, né? Certo. O que segura o corpo da gente é os ossos nossos, né? Segura em pé, né? Os músculos, né? Escuta, ele convidou pra tomar café, viu? Vamos? A casa minha aqui, porque é legal, a casa dele é legal lá dentro. Vamos ver as casas que os pais moravam aqui. Se eu soubesse, você tem máquina de lavar, não? É esse tanquinho aqui, ó. Ele funciona? Funciona. Nossa. Esse é heróico, hein? Ó. Agora que eu vi que é um tanquinho. Aqui funciona. Nossa, funciona mesmo. Uau! Já lavei uma camisa hoje, ó. O senhor lava a roupa de quanto tempo, mais ou menos? Ah, eu lavo... Tem semana que eu não dá tempo de lavar a roupa, não. Tá. Ah, tá até saindo fumacinha nesse... Esse fogão, eu sou apaixonado nele, seu Silvestre. Deixa eu tirar a xícara aqui. Eu gosto muito dele. Essas xícaras aqui são novas. É pra receber visita? É. Ah, ele tá tirando da embalagem, gente. Olha lá. Tirando a embalagem. Aí, Luzia, tá tirando a xícara da embalagem pra servir pra nós. Nossa, que tudo novo ainda. Olha que fogãozinho gostoso. Ah, fogãozinho gostoso mesmo. Eu gosto de fogão no meio da sala, assim. É bom no meio da cozinha. O fogão meu era aqui, ó. Ele era aqui, eu vinha até aqui, ó. Agora eu pus ele no meio. Aí eu comprei uma xicrinha, porque o copo quebra tudo. Ah, quebra os copos, ó. Mas eu ponho copo assim no fogão, e passa um carro pesado na estrada lá.
Ah, vai tomar, que isso? Já aconteceu, passou um caminhão cheio de carga lá e o copo quebrou. Em cima do fogão? Mas essa casa mexe assim? Mexe, então? Vibra. Por incrível que pareça. É, eu tô achando. Eu tô achando muito incrível mesmo. É bom que até eu desocupo essa caixa. Vamos lá, então. Quais são as águas dessa xícara? Essa xícara são novas. É, eu pensei, mas não falei nada, pai. Veio de fora, né? Veio de fora, né? Toma cuidado. Ah, é. Ah, mas tem algumas que já veio aí no vidro, né? Não, não tem vidro, né? Ah, não, mas não tem vidro, mas não. Tem outras coisas, né? Ô, Silvestre, você não vai almoçar lá com nós mesmo, é certeza? Não, eu dá pra fazer o almoço. Você vai fazer o almoço? Hoje eu vou fazer. O que você vai fazer hoje? Fazer uma goroba aí. Angu? Angu não. Eu não sei fazer angu, acredita? Ah, você não tem paciência de fazer angu porque demora. Não é não, possível que você não saiba fazer. Eu fiz uma vez uma quirela. É. Não fiz mais, demorou demais. Então, essa não tem paciência. Mesmo. É, parte de paciência. Eu acho que é parte de paciência, porque tem que ficar ali do lado do fogão, né? Não, tem que ficar. E quirela ainda nem tanto, né? O angu que tem aqui mesmo. Aquele, o outro fogãozinho que você nem usa, né? Isso aqui. Uso. Ah, usa também? Só pra quentar água. Ah, tá, pra quentar água. Aí pode pôr à vontade aí o café. Acabei de fazer. Tá adoçado, Silvestre? Hã? Já tá adoçado? Ele não é com... Não é o sistema da roça. Não, ele não é pra quem tem diabetes, mas é café comum. É café comum, tá bom. Lá na casa da minha irmã não pode beber café lá. A Lígia bebe com muito açúcar? Não, ela põe adoçante. Ah, ela põe adoçante. Vamos ver se é mais doce que o seu ou menos doce, Luzia. Esse café é meu, é café orgânico. Como assim? É seu? O café é seu aqui? O café que pega lá no Paraná. Ah, aqueles cafés. Muito bom. Gostou? Eu não ponho muito doce. Aprovado. Aprovado. É. O quê? Eu não ponho muito doce. Tem dia que eu erro um pouco, mas hoje ele ficou equilibrado. O senhor mesmo que toca café? Não. Não. Por enquanto eu não aprendi a tocar, mas eu vou aprender também. Ah, não acredito. Eu sei que você é o homem de fazer de tudo. Mas... Eu acho que tudo que demora você não tem paciência, viu? Ah, mas... Vou torrar café, não tem muito mistério. E eu já tô mudando, né? Eu já tô com mais paciência agora, né? Ah, é. É porque o corpo tá ficando mais devagar, você tem que ter paciência, né? Ó o café, gente, ó o café. Por que não toma? Não toma café? Não, por que não toma café? Não toma café na casa dos outros? Não, eu não tomo café. Ele não toma café? Não faz café. Ah, eu também não tomo. O Gino não toma café. Eu tomo. Vai lá, você gosta, né? Ah, não, você sabe café, eu... Um rejeito. Acabei de tirar o... Acho que eu vou tomar também então, Valinho, só pra ver. Não... A Luzia falou que tá bom. O café dele é café orgânico, senhor. Ah, é orgânico? Não, é dele o café. Ah, é daqui? É. Ah, você até queria ver o café. Acho. Obrigado. Queria ver até o café. Tá, o cafezal tá ali? É, ele falou que é orgânico, não sei aonde. Nossa, mas tá mais doce que o seu, viu, Luzia? Ah, tá? É. Por isso que a Luzia gostou, eu acho. Vou tomar um pouquinho, então, mas o café... Não, mas o sabor do café, é bom. Como é orgânico. Ah, o sabor que é bom, né? É, o sabor é bom. Você sente o sabor do café, olha. Não, é bom sim. É bom, o sabor é bom. Não é amargo, né? Não, o café é bom. Café é bom. Café é bom sim. Pra mim, café é bom e café é amargo. Ó, tem até uns docinhos aqui. Café é bom. Parece, sabe o quê? É... Doze abóbora de bar. A doce abóbora? Tem, cara, doze abóbora de bar. Eu pensei que fosse cocada. Ah, pode ser também. É. As cocadas de... Eu acho que é 12 abóbora de bar. É, pode ser. Vocês vão querer escutar o Silvestre tocando violão? Ele falou que vai tocar? Legal. Ele tá falando que toca. Tava conversando sobre violão lá. Eu acho que se ele tocar seria muito legal. Vamos ver se ele quer tocar. Ele gosta de tocar, ele gosta de mostrar. Ele gosta, né? Ele gosta, então, seria bem legal. É. Mas o cafezinho é muito bom, é o sabor desse. Olha, eu repeti, é bom. Bom mesmo. Você repetiu? Repetiu. Mesmo com açúcar, você repetiu? Mesmo com açúcar. E olha que eu não... Você não curte o açúcar, né? Mas curte deu pra... Esse cafezinho sem o açúcar deve ser... Maravilhoso. Maravilhoso. Né? Já tô até querendo ver que café é esse aí, perguntar ele. Então, é um café que tá perdido no meio do bananal, cara. Ele dá na sombra, num lugar que quase não bate sol. Café de sombra, geralmente, são cafés muito bons. É? Ah, então, inclusive, é isso. Inclusive, outro dia eu vi um programa também de YouTube
São cafés, exatamente, perdidos, cafés antigos. Café o antigo, cara, é pé antigo mesmo. Orgânico. Ah, se é eu pudesse mesmo ver esse café, eu vou falar com ele. No meu vídeo tem, no primeiro vídeo que eu fiz com eles, tem esse café aí. Mas aí eu tô igual a ele, eu quero ver em vivo. Ah, você também? É. Ah, tá agora louco, eu vou te ferrar. Quem que vai ver meus vídeos? Eu vou te ferrar agora, eu quero ver ao vivo. Daqui a pouco ele vai querer ver meus vídeos. Eu sou o seu Silvestre agora. Todo mundo cheirando o Chico. Ô, seu Silvestre, não gostou do seu café, viu? Não gostou? É. Que bom. Silvestre, esse café do senhor é maravilhoso. É? É pé antigo? Eu quero aprender a fazer café. Por enquanto eu não sei fazer. O senhor colhe aqui? É colhido lá na pedreira. Ah, na pedreira? É, lá no esse bananal. Café tá lá no meio do bananal. Meio do bananal. Na sombra. É. Que café, hein? Gostaria de conhecer esse café. Eu parei de comprar café, pouco café. Mas deixa eu fazer uma proeza aqui. Vai lá. Bom dia, dona Lígia. Essa aí é a irmã do seu Silvestre. Me trazer umas pessoas aqui para conhecer. Ó. Bom dia, tudo bem? Não é caçula nada. Caçula. Não tem nada de caçula. Seu Juquinha, esse aí é o João. A Luzia, seu Juquinha, mora lá no Sertãozinho. Sertãozinho? É. Oh, vai seu... pra lá. Se você tivesse... Você vai querer tocar um violãozinho pra nós ou não? Ah, agora eu não tô inspirado. Não tá inspirado, né? Não. Então tá bom, mas se eu tiver inspirado, o senhor avisa nós. Quem sabe? O senhor vai passar o dia aqui? Nós vai almoçar pelo menos. É. Depois nós sai correndo. Aí sai correndo. Depois do almoço aí vão tudo correndo. É. Aí na hora que a gente passar correndo aqui, se o senhor quiser tocar o violão. Eu tô ruim pra tocar por causa da unha. Eu perdi a unha. Ah, tá. Eu não eu posso tocar, mas sem pontear, né? Se pontear, não, pontear não dá. Não dá. Tá bom. A Penha. Ai, dona Penha. E aí, Chico? Bom dia. Bom dia, tudo bem? Vim trazer as visitas pra você aí. Você viu? Você conheceu a visita primeiro que eu, uai. Conheci, né? É, essa aqui é a famosa. Que a Beia anda muito, né? Ah, a Beia voa. Tudo bom com você? Graças a Deus, você. Eu também. Charoda, bom dia. Bom dia. Ah, charoda. Não, aquilo lá foi, eu comi coisa errada, né? É. Fico comendo mato a zóia assim. Ah, não vai comer, né? É, tá é. Bom. Fez uma arte, ficou matou nada no coração desse menino. É, é. Eu fiquei comendo uns matos aí, depois de noite eu passei mal do rim. Nossa. Eles tiveram que levar eu pra Itajubá, tomar soro. Eu tava arrastando os cabelos pro chão, assim, mas de dor. Mas tem pedra no rim? Não, não tem nada. Não. É porque eu comi as coisas erradas. Nossa. É. Eu não vou nem falar o que é pra não atentar as crianças. É. Fala, verdade. Luiz. Aí, falou aí pro Chico. Bom dia, Luiz. Tudo bom? Sim. Beleza? Ele é tudo sim, sim. Ai. Nós empacamos aqui e não conseguimos subir ainda. Mas que bom, uai. É, tô conversando com o tio, quero levar eles lá pra cima, conhecer a dona Lazinha. Aham. Já viram as relíquias do tio? As relíquias não viu nada. Não, as canequinhas que o tio faz, que é. O tio põe alcinha. Ele fez azinho, o homem da onde, quilômetro da... Campinas? Não, de... Montichão. Ah, Montichão, o senhorzinho de Montichão. Ah, é mesmo. Ele já pegou a canequinha, Maurício. Ele que mostrou a canequinha. É, ele fica assistindo os vídeos do Chico Abelha, é. Aí ele chegou aqui e já sabia onde estavam as coisas do tio tudo. Ah, é? É, sou Maurício lá de Montichão. Não, eu vou deixar pra você mostrar. Ah, aí tá. Você mostra, aí o povo vai ficar curioso, vai ver lá o seu canal. É verdade, é. Daí você vai mostrar o seu sabão de cinza também. Uh-huh. Você sabia que ela faz sabão de cinza? Sei. Sabe, né? Sei. É, isso aí você sabe. Sei. Legal. Você mostrou lá o famoso fubá dela? Já mostrei, nossa, maravilhoso, vai nossa. Dar um vídeo lindo lá. É, adoro o fubá dela, nossa, não fico mais sem o fubá. Ó o floquinho, ó o floquinho, ó o floquinho. Alegria, alegria dele. Alegria. Vou trepar lá o Chico Abelha vai trepar nele. É que viu eu, tadinho. Esse aqui é meu guardião, Chico. Tô vendo. Ele é o guardião. Tem um outro. Vocês gramaram outro cachorro? Sim, eu vou trazer. Vai trazer. Não, sobe lá, Luiz. Pode deixar. Precisa não, vai subir. Precisa não. Ih, bloquinho. Já que nós sobe lá, então, venha. Aham, já que nós vamos lá. Mãe tá fazendo almoço? Tá. Na casa, no pau pique? Na casinha de pau pique, é. Ah, bom. Ah, vai dar mandioca. Vai dar mandioca pra nós? Dá pra nós.
Ela tava fazendo mandioca, acho que serraia. Oh, que bom. Ela ia fazer serraia. Ali na Varja ali, você vê como é que tem de serraia. Tem bastante serraia. Nossa senhora. Eu adoro serraia. Então, nossa, nós também. Eu panei todo dia e eu casei sozinho, eu cortei, piquei e guardei nessa colinha. Já comi duas vezes, ainda tem lá na escolinha. Em casa eu faço isso também, eu ponho no saquinho, guardo no geladeiro, fica lá guardado. Mas eu já deixei picado, que eu falei, mais fácil pra fazer. Mais fácil pra fazer. Tem gente que faz com salada, né, com cebola. Aí eu saladinha peguei crua, e fiz, aí eu tenho modo de esfregar ela. Agora eu fiz sem esfregar ela, ela não ficou amarga. Não fica amarga não. Mas não, eu esfreguei a lua, não tem? Fica, né? Não tem, Luzia, a lua? Eu acho que não, eu ponho qualquer dia, qualquer hora, pra mim não tem diferença. Ah, é porque ela gosta do amargo de certo. É, de certo. Nem é. Eu nem acho amargo. Eu também nunca achei amargo aquilo. Tem gente que colhe na lua minguante que é menos, né? Eu pus água quente nela e lavei ela, não esfreguei, ela ficou gostosa. Mas lá em casa eu faço igual cor, quando eu vou fazer afogadinho, eu nem ponho água quente, né? Não tenho amargo. Mas o costume nosso é pôr água quente com sal. A mamãe fazia com água quente também, punha água quente nela pra depois fazer a serragem. É, pra tirar o amargo, né? Pra tirar o amargo e não precisa fazer. Não, pra nós o amargo é bom, né? Aí fica amargo, mais amargo aí. Mas eu faço igual cor. Eu faço igual cor, do refogado, eu não acho amargo. Eu acho que eu vou subir e deixar essa turma subir depois sozinha aqui. Eu vou lá ver sua mãe. Então vai. Ó, a casa é aquela lá em cima. Vocês caçam lá depois? Tá. O pai, tá bom, né? Vamos. Vocês vão? Então tá bom. O pai não tava ali. Não tá ali, não tá no Inhamá ali. Ele tá ali plantando. Ele tá ali embaixo? É. Ah, então eu vou caçar ele primeiro. Vai lá caçar o seu Miguel. Ele tá de casa. Tem alguém aí? Tem. Bom dia. Dona Lazinha, bom dia. Bom dia, Chico. Tá bem? Bem, graças a Deus. Um abraço. Agora pode, né? Agora pode. Tudo bem. O povo empacou lá embaixo, eu falei assim, ah não. O almoço tá pronto, quer fazer almoço. Já tá pronto? Tá só essa aqui e a mandioca. Oh meu Deus, olha o fogãozinho lindo da Dona Lazinha. Eu não roubou queijo hoje não, porque você gosta assim, né, Chico? Eu gosto do natural dele, né? É. Esse aqui eu já assei ali. Você olha só no forno? É. Oh, beleza. Deve trabalho pra senhora, né, Dona Lazinha? Quer provar? Eu não ia avisar que vinha gente aqui, vocês não preparar nada, mas daí não sei o que aconteceu, descobriram que vinha gente. Ah, então tem tanta gente ali? Tem tanta gente, ó. Tem três pessoas mais. Ah, eu tava atrás do seu Miguel agora, que a Penha falou que tava no Inhamá, mas eu não achei Inhamá aí. Ele já plantou, né? Ele é embaixo. É lá embaixo. Ah, é lá embaixo. Hein? É, sabe onde tinha batata? Sei, aquela vez. Lá, né? Então ele já subiu já. Ah, ele já subiu. Ah, tá. Ele já almoçou até, não? Não, eu tô acabando de fazer almoço, o Isidoro trouxe essa mandioca. Aí Isidoro vem aí também. Ah, é mandioca. Aqui, é mandioca aí. Amarela, hein? É amarelinha. Essa tá bonita, viu? Essa tá. Então ele já subiu, por isso então. Não, ele tá lá, ele deve estar ali, ele tá no sofá? Deve estar. Tá. Não, entrei aqui, eu fui atrás dele, eu vim por trás aqui. Ele trouxe a serraia pra mim? Ah, tem serraia também? Tem. Nossa. Aí eu fui arrumar a serraia, escolher e picar ela. A senhora faz daquele jeito que deixa de molho pra tirar um pouco o amargo? É, esfrega com sal, né? Põe o sal de molho, depois esfrega e joga ela fora e tempera. E aí a linguiça eu já assei lá, depois eu vou cozinhar o feijão. Eu já aproveitei, olha que o Miguel viu, sei lá. Daí ele fugiu? Não, ele veio trazer o feijão pra cozinhar. Ah, ele veio trazer o feijão. Ele foi buscar o feijão, né? Porque falou assim, ah, Miguel, o feijão acabou aí, não tem. Ele foi buscar no Silvestre? Não, foi buscar no bar. Ah, no bar? É. O senhor não, então, faltou feijão. É, então, esse ano não tem feijão, né? Plantou, o Orlando plantou, os Dóris, todos os três ajudaram, né? É. Aí, mas acabou. Aí eu pensei, agora não tem, daí falou, o feijão acabou, daí ele foi buscar. É. Aí ele foi lá buscar pra mim. Nós trouxemos uns doces aí pra vocês, uns queijos, umas coisas. Ah, tá. Será que eu aviso o povo que tá pronto já ou não? É porque aí eu vou fazer só essa aqui agora, que eu vou fazer. Ah, então... E a mandioca, eu não sei que jeito vocês vão querer cozida, assim, só ou vai querer fritar, também não sei. Ah, que jeito vai querer, é do jeito que a senhora fizer, né, não é? Ah, então tá bom. A gente tá sendo convidado aqui, não pode ficar com luxo, então, não. A mandioca, ela já tá quase boa.
Já tá meio boa, né? Tá aí, ó. Ah, então é tá, já tá, que ele sobe aí. Aí, se você quiser falar pra ele assim, pode falar, porque tá bom. O feijão tá pronto, ó, pra você ver. Beleza. Ah, o feijão aí, também tá pronto? O feijão tá, o arroz também tá lá. Então tá bom. Aí eu vou só temperar então lá. Ô, donazinha, e aqui? Tá alugando aqui pro povo? Aí tá, graças a Deus. Tá sim. Bonitinho, né? Botou, botou umas coisas claras agora aqui, né? É, graças a Deus. Tá muito lindo. E o que, que é essas frutas que tem aqui? Ou é abóbora? É, nossa, é batata e aquela... Que do, isso? Como é que chama isso aí? Nossa. É daquela redondinha, mas essa aí é comprida, Chico. Maracujá? Que isso? Não é maracujá, não. Como é que chama, Miguel? Olha lá o Miguel tá. Hã? Não é moracatiá, não é jaracatiá? Não. Não é? Não. Que, tem uns que faz é recheada, que é redonda, e essa aí é comprida. Ah, mugango? Não é mugango também. Que raio de coisa que é não isso? Não é mugango, não. O Miguel não lembra o nome? O Miguel não sabe, Miguel? Ele sabe, mas esqueceu. Ah, ele tá deitado ali. Tá, o água tá descansando. Esse homem vive deitado, gente. Ah, eu tava trabalhando, cara. Ah, tá na hora do, na hora do almoço agora, né? Eu já plantei 200 covas de mel. Ah lá, viu, Chico? Eu fui lá atrás seu. Você foi lá embaixo? Eu fui, eu não achei. Você não viu os frustradinhos que fizeram? Eu, não, então, eu não sabia onde que era o Inhamal, né? Vai lá no fundo que eu tô plantando. Bom dia, seu Miguel. Não, pode ficar deitado aqui, o povo já tá acostumado. Você viu você raiar lá? Não vi, não vi. Ah, mas então você não foi lá embaixo. Não, não desci, porque eu não vi ninguém, aí eu não desci. Lá tem um serraiar lá que tá perdendo. É, então, aí a dona Lazinha tá falando que ela fez... Antigamente é catar até pra lavoura dos outros vender. Vocês vendiam serraia? Vem na feira, vende pra beleza. A feira onde? A feira da Jubá. Ah, o povo compra Conta. Isso. Não dá pra levar longe, mas a quinta de bada. É, porque ela murcha logo, né? Ela murcha muito. Você escolhia... bem engasalhado no caminhão pra não tomar ar. Hoje pode picar também e vender como couve. É. Ah, dá pra levar até pra fora. Mas quem tem serraia aqui no processo é pouco, porque o veneno acaba com tudo. O veneno acaba com a serraia. O veneno que o senhor fala é o mata-mato. O mata-mato acaba com a serraia e tudo. E como o senhor não usa, né? Não, eu não uso embaixo mais. Parabéns, eu seu Miguel. Eu vou apanhar um pouquinho só no capim que eu larguei, vamos. Uhum. Tem que arrancar no chadão, porque esse que vem hoje tá difícil matar aquele capim do brejo. Capim do brejo? Aquele elefantão. Ah, aquele tá. Aquele capim elefante, né, fala, né? O elefante é parecido com o napier, né? É, você passa, morre um pouquinho, com um pouco tá brotando de novo. É? Caraca, a mão, meter um chadão é melhor. Não, mas pior é aqueles que faz umas cordinhas no chão, que a gente trupica lá, como que chama aquele lá? Não sei se é membé. Corda e viola, é. Esse é pior, não é? Pra tirar. É ruim. Ruim, mas que lá você vai lá no pezinho dele, corta, pronto. Ah, é? Seca tudo. Ah, então o corda e viola é mais fácil, então. É. Lá tá, só viu os montão de cisto, tá lá, né? Eu vi de lá longe, tava feia a coisa lá. Aí eu... Não, mas esse cisco que é o adubo da terra, né? Vai queimar, né? Eu rocei um poço velho tinha lá. Fiz um pocinho, ajei, limpei um pocinho pra mim pôr uma bomba pra guardar a horta. Tá guardado. Seca, seca que tá. Ah, esse aqui é o novo? Como que ele chama? Costelinha. Costelinha, vem cá, costelinha. Ele tá bobão ainda. É novo, é filhotão, né? É. A filhotinha tem nenhum aninho. Ô Luiz, como que ele chegou aqui na sua casa? Quem que trouxe, quem que achou, quem que comprou? A gente comprou. Comprou o cachorro? O João Manel, né? Sete. Uau. É do João Manel. Ah, é? Do João Manuel? Não, é nota. Que nota, nada, ficou aí pra mais de esperar ele fazer a casa. Uhum. Você não vai querer, tá querendo dar nada, seu irmão? Ele acostumou, achou que acostumou aqui em casa. Mas vai lá e acostuma também. Ele acostumou aqui em casa agora. Você não acostuma na casa dos outros? Ele já acostumou aqui em casa. Fica lá com o vô, senta lá com o vô pra aparecer vocês dois. Senta aí, meu amigo. Você cresceu, né, o Luiz? O leite tá grandão. Tá grande, nossa. Tá magrinho, tá esticando já, né? Tá na época de esticar. Aqui, filmar você aqui, do jeito que você é bonitinho, já que tem um namorado, pô. Isso não para, né? Ah, ele é. Ô Miguel, ficou com saudade de mim, não? Eu demorei pra vir, né? Você sabe que eu não fiquei? Nem sentiu falta? Não, capaz, eu. Eu sei por quê. Porque você assiste eu todo dia na televisão. Ai, ai. E a saúde, como que tá, Miguel? Ah, tá, o que tá bom? Tá que tá bom. Eu tô baiando um pouco, você não viu ele ainda. Não ontem vi. Ontem mesmo eu tava indo, tava de um ter enchendo. Ah, aqueles muros ali? Petra, né? Um estão... murinho ali pro barranco não ficar jogando dinheiro pra cá. E ajeitar pra jogar água pra lá.
E aquela porta ali, aquela porta é pro Silvestre? A porta ali é pra pôr ali. Ali onde? Ali na porta de folha. Lá na casinha? É, tem que tirar aquela folha. Ah, aquela porta aqui é lá de metal. Não, olha, né? É verdade. Aquela... Tá muito ruim demais, tá no cadeado, aí o caboclo tem que entrar pra dentro pra dormir e fechar a porta. É. O cadeado é malação. Eu já acostumei até com aquela porta lá, mas o certo é uma de madeira ali, né? Então. Oi. Pra você cuidar. Cuidar? Aqui, ó. O que você acha que eu vou cuidar? O que é isso? Uma pedra. Ah, uma pedra com olho. Que legal. É sua amiga, ela? Ah, tem duas. Duas pedrinhas com olhos. Quem que fez isso aí? Fui eu. É? Ah, não. Você que colou o olho? Eu peguei... Eu sim, foi com ela super bom. Ela tem nome? Sim, essa daqui chama... Olho da Preta, né? Homem da Preta. Homem da Preta. E qual que você tá me dando? Esse aqui, eu tô te dando esse aqui, ó. O Homem da Pedra. Esse aqui, ó. Ó, eu vou guardar no meu bolso já, tá? Esse aqui é o senhor Mimiquinho. Mimiquinho. Então tá bom. Mimiquinho. E você, como que tá aí na escola? Quê? Você tá gostando de ir na escola? Sim. Tá, já voltou às aulas, né? Já, tá aí. Já tá normal. Hoje não vai, vai, Vi? Não. Ah, ele é de tarde que estuda? Ele vai... É isso aí. Meio dia. Eu acho que eu vou chamar a turma lá, porque... Quem é aquela turma lá? Vocês conhecem? Eu não conheço, não. É lá do Sertãozinho. Ah, dali do Sertãozinho? Do Sertãozinho. Ele é perto ali do seu irmão, ali da Célia também. Ah, então ali. Eles estão atrás ali de onde que é a pedra ali. Porque parece que da casa lá do seu irmão dá pra ver essa pedra. E eles estão debaixo da pedra ali. Eu vou chamar eles lá então, seu Miguel. Eu vi o carro diferente, falei, ah, fica bem, aí lá já vi a câmera, falei, ah... É, eu vi, você fugiu. Aí eu vou embora, levar o feijão, eles vão enrolar eu aí. Não, ia enrolar mesmo, é. Ainda bem que você trouxe... Deixa ele também e você ir trabalhar, né? E eu não gosto de apanhar quem trabalha. Não, mas o senhor é o ator principal também dos vídeos. Não, mas deixa eu fizer só sozinho, né? É, eu fui mostrar a casinha dele. Ele gosta de aparecer, né? Ele gosta. Eu vou lá então. Ah, vocês foram lá? Seu pai já tinha plantado tudo. Ah. Eu vim achar ele aqui. Ah, tá. Escuta, tem que pegar os negócios que a gente trouxe, né? Ah, é, esquecemos, cara. Quer que eu pego lá? Que eu pego lá. É, ou se não, traz o carro aqui pra cima. Daí estaciona aqui. Ah, não, então eu vou pegar. É, tem lugar aqui. Traz o carro aqui. Não, o carro pode ficar lá, eu só vou pegar. Eu quero o quê? Uma sacola? Não, é uma caixa que tem lá. Caixa? Não, traz tudo, traz o carro melhor. O carro. Melhor, é, porque tem coisa minha de. Deixa eu pegar o carro lá. De filmagem lá. E é bom os carros. Então é, porque o meu carro é só Jesus na carne. Ah, o pai já ficou até bonito, Chico, pra resolver você. Não, ele não fica bonito, ele tá por causa das visitas que ele não conhece. Ah, tá. Aí, seu Miguel, as visitas aí do bairro do Sertãozinho. Eu tô pensando que as visitas são um jeito chique. Ah, ele tá pensando que é de outro país. Ah, ele tá pensando. Mas eu tava trabalhando. Olha, que eles chegaram, eu já plantei 200 covas de milho. 200? Olha, tá vendo? Já veio um pouco de milho ali que eu plantei, tá? Ó, oh, tá vendo, Chico? Capaz, né? A gente tá. Deve trabalho. A gente deve também trabalho, né, Chico? Com certeza. Então, Chico, vai chegar, então. Vai lá, vai lá. Aí, dona Lazinha, essa aqui é a Luzia. Oi! Bom dia! Tudo bom? Você seja bem-vinda. Prazer, Luzia. Lazinha e Luzia, né? É, parecido, né? É. O nome da minha sogra é Luzia. Ah, o nome da sua sogra é Luzia? É, Luzia. Vocês compraram esse cachorro, Penha? Não, o Luiz Antônio ganhou. Ah, ganhou. Manuel ganhou, é. É Blue Healer, né, que chama, né? Sei lá, parece de raça é mesmo. É de raça, né? É. É o começo da minha fazenda. Ah, é? É o começo porque da minha fazenda. Ele cuida de gado. Cuida de gado. Ah, então tá é o começo certo. Da minha fazenda. Entendi. Começou entendeu? Pelo cachorro. É, começou pelo cachorro, pelo mais barato. De graça, assim que veio de graça. Seu Zé Carlos que deu pro Luiz e pro João. Ô, falar nisso, Penha, você tem sabão aí? Tem. Que você quer ver agora pra mim, não? Você quer ver? Vamos já? Lá, que é tá. Só pra eu já ver aí já. Tá bom. Fique sabendo. Eu vou ver o sabão da mãe lá. Tá. Bom dia pra todo mundo. E
Pode entrar. Ah, vem entrar lá o seu Juca. Vamos apresentar lá, né? Tenta acertar. Ô, dona Lazinha, esse aqui é o seu Juquinha. Dona Lazinha, mãe da Penha. Seja bem-vindo, tá? Obrigado. Nada. Obrigado, senhor. A gente agradece. Vocês querem ver o sabão da Penha lá? Vamos lá. Vem aqui. Vem aqui. Agora vai acertar. Porque daí já mostra o seu sabão, o povo já fica sabendo o que você faz. Sempre tem gente que não conhece, né? É aqui. É aqui a casinha. A casinha da Penha. É, entra aí, ó. Você já assistiu os vídeos da Penha? Já. Já, né? Já. Legal. Aqui, ó. Ó, ô, gente, eu reservei 6 sabão pra mim, se vocês quiserem. Você quer, né? Quero. Então tá, então eu não quero pegar. Quanto que é cada sabão, Penha? Esse aqui é R$15. Quanto você vai querer? É tudo de uma qualidade. É. Ah, é? Tipo verdade, só. Esse aqui que é vegano. Esse aqui é os veganos, é R$30. Que pra é mim não precisa ser vegano, não. Não, é. Quantos que você quer? Não, eu quero 2. 2? Tá. Então dá. Ó, pode pegar aí. Eu acerto com você depois, Penha. Tá, não tem problema. Tá bom? Eu acerto com ela, pode deixar, tá bom? Depois você me senta fala aí. Quanto que é. Aqui, ó. Mexe. O quê? O que é isso? O que é isso aqui? Ah, isso aqui é azeite de mamona? É, azeite de mamona. Fiz essa semana pra uma senhorinha que pediu pra remédio. Ah, nós fizemos de amêndoa. Vocês usam isso também, azeite de mamona, não? Azeite de mamona eu tenho em casa. Ah, você faz? Não, faz muito tempo que eu faço, mas eu fiz. Você guardou, né? Guardei, tempo é. Que tinha. Azeite de mamona. Eu... Mas a senhora usava pra pôr no presépio também? Usava pôr no presépio. É, não é? É, faz e pra engraxar também lá, por causa do moinho, que as coisas lá também usavam. Ah, é pra engraxar as coisas do moinho. É, aquela lá também. Você, pra engraxar. Pra engraxar também é bom. O azeite de mamona é bom. É? É, muito bom, não. O azeite de mamona é. Mas e remédio? Usava pra alguma coisa? É, pra curar bico de neném. Curar bico de neném. Ah, é. E pra machucar também. Pra machucar, pra ouvido também, não põe? Ah, pra ouvido também, acho que põe. Põe um pouquinho aqui, põe um dendinho de alho, né? Massadinho, uma massadinha, esse aqui é muito bom. O azeite de mamona é muito bom. É. O azeite eu tenho, até guardei dentro do... Tem uma senhora disse que faz com um pinguinho num café preto pra tomar pra essa tosse da Covid que deu em todo mundo e não parou. Mas será que... Eu não aconselho ninguém beber, mas a senhorinha falou que fez pra filha dela. Ah, fez e foi bom. Foi, disse que saiu que essa coisa ruim, com a tarreira que tá... Pode ser bom sim, né? O azeite de mamona é uma coisa que é... Esse é o sabão cinza, né? É, o sabão cinza. Eu vou lhe contar uma história sobre o seu sabão. Não, meu primeiro sabão? Eu vou... Ah, você já conhece, né? Não, já apresentamos. É o João. É o João. Não é o doutor. Penha Dias. Penha Dias. Já conheço o seu Miguel... É. E sua mãe é? Dona Lazinha, eu conheço os três. Conhece, é. E deixa eu falar uma coisa. Conte aí, o sabão de cinzas, a minha neta, eu tenho uma neta de 6, 7 meses. Uh-huh. 8 meses, chama Luísa. Uh-huh. Ela teve um problema na pele, tá? E foi em São Paulo, tentaram vários médicos, não sei o que. Aí eu, por último, eu falei com a minha nora, falei assim, olha, se não der resultado... Eu vou na Penha e vou comprar, pegar um sabão de cinzas e vou tentar. E a minha nora falou assim, eu acho que vai ter que ser. Uh-huh. Agora, por sorte, a coisa já aconteceu, mas senhora, deu susto na gente. Cheguei até a fazer uma promessa para Nossa Senhora Aparecida, vou cumprir. Uh-huh. Tal, reverteu. Mas eu viria aqui comprar um sabão de cinza porque eu falei assim, eu vou atrás do sabão de cinza. Por acreditar muito nisso. Uhum. Então eu pensei, eu tenho que dar esse depoimento pra Penha. Uhum. Isso é sério, aconteceu agora há pouco tempo. Eu viria aqui. Uhum. Aí eu cheguei até a aprender a fazer o sabão de cinza, que vocês uhum. falam assim, de quadra. Aí eu fiquei louco pra saber o que é o de quadra. Aí eu entendi que é coar a cinza, pegar essa água e depois colocar a gordura de porco, e... Ficar ali dias e dias e dias e tal. Aí eu falei com a menor, em último caso, se eu não conseguir com a Penha, uhum. eu vou fazer um sabão de cinza no cinza. E cheguei a separar as cinzas. Uhum. Pra aquela coisa de curar a neta. Uhum. Entendeu? É. Então, eu precisava te falar isso. Oh, então, olha quanta coisa legal vocês não passam pro ensinamento. Os doutores aí das universidades da vida. Uhum. É, o sabão de cinzas meu tá conhecido nas universidades mesmo, na faculdade é mesmo. Isso aí. Muito médico ligou pra mim falando que estão fazendo estudo, né? Ah, é? É. Ah, que legal. O sabão de cinzas. Por que antes, né, o povo tinha a pele melhor, né? O corpo era melhor, né? Respondia melhor a um sabão.
Sabão da roça. Sabão de pobre, né, Chico, que o povo fala, né? Sabão do pobre. Ainda bem. Sabão do povo antigo não podia comprar sabão, ué. Exatamente. Aí a mulher fazia de cinza e lavava a roupa, tomava fazia banho. Fazia de cinza, né? É, muito melhor pra mas pele. Mas é uma pena que a gente tá largando essas coisas. É. Né? Minha mãe fazia isso aí. A minha sogra fazia. Eu lembro da avó fazendo, da tia Lídia fazendo. O povo vai ficando. Mas a gente é criança, a gente não... Às vezes a gente nem pensa, né? Mas tem muita gente que uma coisa pode ajudar. Mas muita gente comprou, manda mensagem pra mim, relato pra mim, manda foto pra mim, antes e depois. Sabe? Esse é o problema. Então, estamos abandonando coisas que realmente funcionam por uma maldade que estão fazendo com a gente mesmo, para mostrar para a gente que outras coisas que funcionam, e na verdade, essas coisas que funcionam. Tem um casal do Paraná que ele compra para a neta dele, a nenenzinha, desde bebezinho usa sabão de cinza. Aí ele pede para mim fazer o vegano para ele, eu faço o vegano para ele. Você tem mais para vender? Tenho. Eu vou levar depois. Tá. Tem um líquido dois, também que para vender? Tá. Tá. Então, mas faz sim. A gente faz, ajuda bastante gente. Quer mostrar o lugar que você faz? Lá, mostra pra eles lá. Tá tudo lá. Não sei se vocês já viram, né? Mostra onde que é a adequada que você faz. A adequada tá aqui. Agora eu ganhei jacá, eu tô fazendo no jacá. Ah, você tá fazendo um jacá? É. Nossa, agora ficou mais bonito. É, nós fizemos um jacá. É que eu falei pro pai, agora o senhor tá mais sossegado, dá pro senhor fazer pra mim, porque é o que nós sentamos esses dias, todo mundo, a família aqui. Aí a avó falou pra mim, a avó falou assim, vamos fazer no jacá. Jacá com o seu Miguel. Agora, tá nascendo picão aqui? É que é a planta que eu coloquei aqui dentro. Não deu tempo de ela morrer. Não, olha lá, eu fui com raiz e tudo. É. Aí ela põe aqui, ela fica aqui. Isso né? Aí a gente tá ali. Aí eu pus aqui, eu pus folha de bananeira. Que legal. E aqui que você faz na... Ele tá no processo agora, né? É, esse aqui tal. Esse aqui ainda tem o torresmo. O torresmo do... É, o torresmo que o povo não come, né? O torresmo da barrigada ou o torresmo normal, né? Porque às vezes a pessoa compra o torresmo pra fazer só a banha, né? De porco, não come. Aí eles pegam e me dão. Eles me dão aqui. Aí, João, aqui é alquimia mesmo, total. Alquimia. Aqui é o caldeirão que eu... Esse é que eu gosto de ver. É. Ó, você vê que isso aqui é adequada, porque vai coando através disso aqui. Aí lá dentro aí tem carqueja. Ah, o adicuada. Tem tá, a carqueja, tá. Tem o ouro pro nobre. A cinza tá aqui, né? Tá. Você faz a adicuada aqui, né? Aí aqui tem babosa, tem o achimango. É. Tá aqui. Olha, eu vou te falar uma coisa, hein? Eu acho que eu não sou médico não, porque eu gosto disso aqui. Aqui eu me sinto, parece que tem uma energia que me puxa aqui. Eu acho que eu sou bruxo. Eu ia falar. Eu tenho certeza que eu sou bruxo. E aqui eu gostaria de... De estar. E a medicina eu nunca me senti à vontade. Sentiu fora da casa. Me senti fora da casa. E aqui parece que eu... Aí eu faço assim, tô em casa. Ô Penha. Aí a água tá ali, ó. Só que já tá fraca, ó. Aqui já tá, já lavou bastante, já né? Lavou bastante, já. Ô Penha, deixa eu dar um palpite aqui. Ah. Abra um curso de bruxaria aqui, porque já tem interessados, ó. Eu já tô me inscrevendo. Já tá se inscrevendo. Ah, já tá bom. Olha, eu recomendo, viu? Então, agora estão pensando em ajudar eu fazer uma casinha de barro pra cá. É, pra fazer o sabão, né? É, que aí a gente faz um fogão de lenha igual cupim, né? E põe os tachos e faz. É. Mas vai ser devagarzinho. As coisas é devagar, não pode ser. Rebocou. Aqui, né? Rebocou. É, não era rebocado. É. Primeira vez que você veio, nada. Não, não. Não, era não. Só o lado de lá que tá o João rebocou. Tá ficando chique, tá igual a casa da Alexandrina. É, cada se Deus dia... quiser. Ah, eu queria que ficasse igual a dela. Mas vai ficar, tô com saudade dela. Cada dia dela. Mais chique, né? É. Legal. Nossa, adorei isso aqui, Penha. É. Esse aqui, viu? Muito então, lindo. Aí eu ganhei 3 no meu aniversário que o pai me deu. Ganhou do pai. Ganhei do pai. Só que a minha avó usava o jacá velho, que o vô não ia usar mais. Ah, o jacá que tava descartando, descartando, né? Que o povo já não queria mais. Mas aí o pai fez novinho pra mim, né, pai? O quê? O jacá pra mim. Ah, jacá. Vai acabar, né, pai? É, tá vendo? Belezinha? Ei, tem paizão, meu ajudante, é, esse é. Paizão. Comprei R$25 no cara 25? Ali pra fazer jacá, ele até hoje não mandou fazer. Achou caro, o povo acha caro. Não, não é não. Mas não é caro. Claro que não. Não, não é que é isso. Então já vai do cão fazer isso daí. É. Eu fiz três ningalinhas aqui. Esse aqui chama ningalinho. Eu fiz 3 ningalinhos de almoço. Pode encomendar um? Pode. Tem pronto já não? Tem pronto? Se o senhor quiser levar, eu tenho que eu fiz pro então, sogro do filho. Então eu quero levar um. Mas ele não veio buscar ainda, não sei quanto. Quanto que é? Eu fiz a 20 pro homem. Não. Faça a 20 pro senhor. 25.
25 mesmo? 25 é o pessoal que falou. Quantos que o senhor tem? Eu tenho três. Não, então ele. Você quer um? Você quer algum? Não? Leva um também. Então eu quero um para cada um. Três, aí três. Já vendeu. Três de um. É. Três de 25. É. Visita que dá lucro. É isso aí. Então tá bom. Tem, uai, veio um homem aqui. Fez eu fazer mais barato pra ele. Aí eu... É sempre assim. Não, isso não é justo. Os barateiros não dão valor. Não é justo. Quem pede barato não dá valor. Você vai lá no barco 50 real, toma lá 5, 6 cervejas e nem pergunta. Claro, tá vendo? Claro. O senhor não bebe. Não. Deve não beber também. Não, esse é um santo aqui, ó. Então, às vezes eu bebo um pouquinho na Semana Santa só. O seu Miguel, só bebo na Semana Santa uma dosinha. Só na Semana Santa, hein? Vinho do padre, né? O vinho do padre. Não é bom. Ó, só na Semana Santa, eu juro. Aham. Seu Miguel, preço. Não caro nem barato. Preço é o justo. Justo. É. Se tem o trabalho do senhor, seria injusto levar isso por 20. É injusto. Uhum. Eu fui pro São João Manuel, porque é a primeira vez que ele encomendou. Aí eu quebrei o gás dele, foi pra... Eu ficou 25, mas não veio buscar porque ele é mais longe. Uhum. É, tá ali. É muito bom ele. É bom? Fui jantar na casa dele, gostei do homem. Ele que fingia que era cigano, que lia a mão para ler a mão das meninas. Ah, é? É. Ele dá entrevista? Vamos ver, né? Um dia ele dá. Ele pegava a roupa para não sujar a roupa, que ele andava de bicicleta, ele colocava a roupa na sacolinha e vinha de cueca de bicicleta. Mas ninguém via? De noite? De noite. Ah. Outra hora ele falava que era padre e atendia a confissão. Bichinho é atentado, a mim é danado, seu Adilson. Será que ele sossegou já agora? Ah, fala, não, conta piada, brinca lá com a gente, mas sossegou. Tá com 61, agora gosta de jogar truco. 61 é 61, novo, filha. Novinho, é. Mas sossegou porque arrumou mulher, né? Quem certo, tudo sorteiro aí. Ah, entendi. Entendeu? Tá. Mulher. Entendi. Mulher, botei, chega o rei, né? É. Eu vivo sossegado. É, não é? O Chico também vive sossegado. Hoje eu já fiz sacanagem com vocês, já fiz um tanto de serrada de lá. Gente, a dona Lazinha já falou que o almoço tá pronto, viu? Ah, então é pra ir pra lá. Tá. Eu não quis interromper a conversa sua, porque tava boa o papo aí. É. Mas ela já chamou já, viu? Tem ovo lá já, Chico? É. Ovo? Deve ter, né? Porque tá a galinha tá cantando. É, tão brigando. Não foi mentira dela, hein? É. Mas ela, não, ela mente. Ela conta mentira? Conta. É, ela mente. É mesmo? Ah, eles tão brigando lá. Pra entrar na ovo. Eu pensei que era ovo. Vamos lá, a mãe te chamando. Vamos lá, vamos lá. É, a galinha que mente, ela tá gritando. Ela grita que botou o oito, você vai ver, não tem nada, não tem nada. O senhor já está atrasado a hora do almoço, né, seu Miguel? Não, é mais meio-dia. Meio-dia? Dona Lazinha, já chamei a turma lá. Não, pode pegar aí, Chico, então. Não, mas eu vou esperar, porque eu quero filmar, né? Eu sou daquela que fica filmando. Ah, você quer filmar? Porque tem que mostrar a boniteza da comida. E aí, depois daquela vez, você não ficou doente mais, Chico? Não, eu não tinha nada, na verdade. Mas o que será que aconteceu aqui lá? Ah, é que eu tava com pouca comida, tava muito cansado e comi muita porcaria. Foi isso. Ah, sim. E aí, estresse, né? Estresse. Ah, sim. É fácil pra acontecer coisa... Desequilíbrio, né? No corpo. É. É, a gente assim mesmo, daqui uma coisa tá bom, daqui um pouco já, né, dá um negócio que nem sabe e a gente não dá nem saber mesmo, né? Não, e eles queriam que eu fizesse exame, mas eu não tenho nada, não. Ah, e não tem mesmo. Não tem, né? Graças a Deus. Ô, Miguel, faz o prato primeiro ou você é educado? Não, Miguel, deixa o povo primeiro. Não, deixa ele. Não, o povo primeiro. Ele já tá aqui, coitado. Eu vou primeiro. Aí, ah, mas a penha tá enrolando também, não vai pra escola. Não vai. Não vai, hoje falou que não vai. Ele vai hoje? Diz que não. Não vai. Vai. Ele vai, não vai. Foi medão, então. Não gosta de escola.
Não, eles médicos tudo queriam que eu fizesse exame. Eu falo, mas eu não tenho nada. Eu sei que eu não tenho nada. Eu entendi direitinho o que aconteceu. Muita coisa que não podia comer. Foi que você trouxe, tá ali, viu, Ju? Que coisa sim. Que eu trouxe? Eu trouxe? Ah, os doces? Ah, aqui, ó, vamos, ó. Abre. Ô, dona Lazinha, depois vem aqui ver que as coisas que nós trouxemos. É tem sobremesa aí pra vocês. Ó, tem queijo, tudo. Esse queijo aqui foi o médico que fez. Médico fez? É, tá uma delícia. Então é bom mesmo, porque o médico foi queijo. Abre aí, eu vou mostrar. Eu tinha esquecido até. É bom esse... Isso aí acho que é um bolo de mandioca que a Luzia fez. Também. Isso aí é comprado. Isso aí é rosca que ela fez. E ali embaixo tem um doce de banana que um homem fez. Nossa. E tem um outro que é de mamão. Não, mas não é nada... O único comprado é esse... Esse aqui. Não? Mamão. Esse que tá na sua mão. Esse que tá na sua mão. Não, mas esse foi comprado? Esse foi comprado. Esse bom. É pra vocês aí. Esse queijo foi feito ontem, tá uma delícia, viu? Aqui, tem água. E você tá onde agora, Chico? Eu tô lá no João, porque ele que convidou eu. João? É esse médico que veio. Ah, você não conheceu ele? Não. Ah, o João é o médico, é. Onde que eles estão indo lá, gente? Acho que eles estão no banheiro, né? No banheiro. Não, eu vou apresentar o João. Ele já veio aqui, ele já cumprimentou eu, aquilo ali. É, então. É aquele que é o João. É. Ele era médico. Ah, ele era médico. Agora ele virou bruxo. Ele falou, foi ele que falou, não foi? Você não escutou, Miguel? Nossa. É verdade. Ai, Deus abençoe você, viu, Chico? Nossa, a gente que agradece vocês. Nossa. O pão de cada dia, né? Amém, amém, amém. E a gente fica contente. Sempre quiser vir. Obrigado. Não, eu sei. É porque ele convidou, ele falou que tinha uma coisa especial lá. E eu filmei ele também. Ah. Por isso que eu fiquei lá. Entendeu? Ele falou que assistiu o Miguel, né? Ele conhece tudo, é. Ele conhece tudo, é. Ele descobriu no canal, daí chamou porque ele viu que tinha coisa importante lá, né? E era pessoal que a Penha já queria levar eu, essa Luzia. O pai dela fez monjolo. Fez, como fala, um moinho, tudo com roda d'água de madeira. Legal. E funciona. Funciona. É, funciona, tá funcionando. Capaz. Sabe esse fubá que a Penha compra? Ah, é dela. É de lá, tá. É de lá. E diferente o fubá, né, que fala, né? Isso, a senhora vai ver o vídeo. Ficou lindo o vídeo. Ficou, que eu fiz. Nossa, que legal. Ah, na hora que o João falou pra mim que tinha essas máquinas de madeira, eu falei, eu tenho que ir lá. Ah, tem. Tinha o escaçador, o moedor, tem tudo lá ainda. Nossa, mas isso aí é muito bom, né? Nossa, as pessoas que não conhecem, né? Nossa, isso aí é muito bom. A casa deles é feita de adobe, tijolo de adobe. O que é isso, adobe? É tijolo sem queimar. Ah! Sabe aquele tijolo que deixa secar na sombra? Sim. É aquele lá. A casa deles é disso. Nossa, que bonito. De tijolo de 50 anos atrás. Que o pai dela fez. O pai dela fez. E ela ajudou a carregar ela também. Ela ajudou também. É. Ah, sim. Então, quando ele vier aí, eu vou fazer uma brincadeira. Ah, sim. Vou perguntar, o que que você é, João? Fala pra mim o que que você é. E ele fala pra caramba, viu? Ele fala mais que o Miguel. Ele é bom de fala. Bom de fala. Ô, Miguel, gostei desse negócio aqui. Ficou muito bonito esse cantinho agora, viu? Muito lindo. Aquela foi o canídeo das mães, Chico. É, pra e tá viva ainda, né? Grande. O negócio que tem que comer, né? Como é que é o nome disso? Vamos perguntar pra ele. Ah, eu esqueci o nome. Vamos perguntar aí, quem sabe. E aquela redondinha. Paininha, que nem fala. Paininha? É. Vai ter paininha. Redondinha. Esse aqui é o bicho não entra porque é do burgão porrete. Mas escuta, isso aí é o quê? É rasteiro? É da rasteiro. É da rasteiro. Igual abóbora. Ela é abóbora mesmo, só que ela é abóbora paininha, que fala. Paininha. Parece a paininha, coisa paininha, mas parece, não. Parece. É. E agora você lembrou o nome? Lembrou, a paininha. Põe a unha pra você ver como é que é duro. Nem o bichinho é duro mesmo. E esse aqui é o caramuela, Chico. Ah, esse é o caramuela. Vocês plantaram essa paininha ou não? Plantei. Ah, vocês plantaram. É o Orlando que plantou. Ele que plantou. É. Então toda vez que você olhar, você vai lembrar dele não, agora. Não, mas eu quero comer doce dela. Ah, ela faz doce assim? Faz, você lava ela e cozinha os pedaços. Legal. Vamos lá ver o povo fazendo. Por isso que eu falei aqui, aquele teu caldeirão lá, tá. É sério, me dá. Olha lá, chegou o Miguel mesmo pra fazer. É, mas ninguém vai, bicho. Ninguém quer. Vai lá, Miguel. Vai lá, Miguel. Posso subir aqui, dona Zinha? Pode. Fica à vontade, Chico. Recarregar a vida, entendeu?
Recarrega. Ô João, tá na hora de comer, viu? Tá. Só pra lembrar você. Não, tá. Mas ele esquece, tô falando sério. Não, eu vou comer. É que a barriguinha chega, isso melhor, né, Chico? Mas aí eu sempre vejo Dona Vazinha. É uma comidinha simples, mas gostosa. Aí eu vejo se ela tá fazendo a comida, aí chega a Penha, não sei o quê, aí o seu Miguel. Ah, então hoje vai experimentar a comida, então. Aí eu fico, mas eu falei com o Chico. Eu vou comer um pedaço de mandioca também. Meio caído. Vocês da energia pra mim. Nossa, que bom. Vocês me fazem muito bem. Nossa, que bênção, né? Assim, a gente tem que passar um pouquinho de salário, né? Não, vocês passam uma energia muito boa. É, mas que bom. O Donazinha, pergunta pra ele o que que ele é. E o que que o senhor é? Eu sou agricultor familiar. Aí eu já vou, né? Vai fazer curso de bruxaria. E gostaria de mexer com um pouco de bruxaria. Ixi, tá vendo? Maria. Tá vendo o que eu falei? Não, deixando sabão de cinza. Sim. Mas bruxaria do bem. Do bem. É bom, né? Vem, Dona Luzia. Vem, Luzia, seu Joaquim, vem. Pra ajudar os outros. Isso, isso aí é muito bom. Parabéns. Energia positiva. Bruxo do bem. Então, vem, seu Joaquim, vem lá, vem cá. Olha o prato ali. Eu só quero filmar vocês fazendo prato. Então vou comer também. Vamos servir, tá? Luzia, vai lá servir. Eu sou mais cara de pau, vai lá. Então, primeiro vamos mais tímidos. Como eu disse, sempre as suas casas, né? É. Não, eu aqui me sinto em casa. É, nossa, que bom. Vou ser sincero. Ai, que bom. Eu já chego aqui, eu já acho que eu sou daqui. Mas eu também se sinto em casa, porque a questão da minha vida é essa, é igual a que mesmo. Minha casa é minha vida. Minha casa é minha vida. Minha casa é minha vida. Gostei. A senhora sabe que eu fui no banheiro do seu... Silvestre. Seu Silvestre? Olha como vão coisas. Eu vi o banheiro do meu avô, pai da minha avó. Ele é o senhor. O senhor, tá meio assim, falei, tá bom. Aí eu falei, nossa, é o banheiro do Rojuquinha. Ele morava sozinho, seu avô? Não, meu avô, minha avó, minhas tias. Entendeu? Mas olha, cara, lembrou o banheiro dele. O banheiro do meu avô Juquinha. Minha mãe vai saber isso, que a minha mãe assiste. Mas isso aí que é bom, né? As coisas assim, pra resgatar, pra mostrar pra não, a memória. E olha que eu nem lembrava, vem na memória. Agora na mesa, fica na mesa, fica lá. É nóis. É nóis hoje. É nóis. Ó, a luzinha aí, ó. Ah, não, é o. Não é o boi, é mandioca. Mandioca. É nóis. Mandioca. Linguiça. Ele já começa na carne, né? Ai, ué. Ué. Uai. Uai. Uai, eu tô aqui pra quê? Né, eu tenho. Esse João é pior que eu, viu? Jura? É pior que eu. Como diz assim, arroz eu tenho todo dia em casa, né? Isso, ué. Nossa, eu ouvi a Luzia falando que faz 55 anos ela nunca comprou arroz de mercado. Agora que ela vai ter que comprar por causa dos bichos que tá comendo lá, né? Os porcos tá batendo ali, né? E ela não plantava. Tem arroz? Ela plantou muito arroz. Depois você vai conversar com ela sobre o arroz. Nossa, Chico, aquele arroz que você trouxe pra mim, nós coisamos. Aí deixei pra plantar. Perdeu. E a lua, não perdeu. A lua e o mês, o povo fala que os homens, mas dá certo mesmo. Porque eu plantei aquele mês deu até bem, sabe? Aí fui plantar, agora plantou em novembro e não deu. Qual que é o mês e a lua, certo? É o mês de outubro e a lua minguante de outubro. Minguante de outubro. Aí dá certo. Tá. Aí tem semente ainda? Eu tenho, eu guardei a sementinha. Legal. E a semente eu tenho. Beleza. Aí agora eu vou plantar. Aí chegando agora outubro, na minguante de outubro, se Deus quiser, eu vou plantar. Venha, filma lá sua mãe pintando na nova de outubro. Plantando. Nova minguante. Minguante de outubro. Vai lá, João. Vai plantar o que na minguante? Arroz. Arroz. Outubro? Outubro? Legal. Seu João também vai plantar, né? Ele tá querendo. Sou doido pra essas coisas. Né? Então vamos plantar, né? Vamos lá filmar o senhor. Tô atrás desses negócios aí, esses trem. Olha lá, João. Nós plantamos o milho e plantamos a favinha e o feijão de vara, né? Aquele de corda que eles falam, né? Uhum. Mas Deus vai mandar chuva pra nós, se Deus quiser. Opa, né? Tem que já mandar. Já tá na terra. Já tá na terra. Outubro minguante, legal, hein? Então, isso mesmo. Isso aí, gente. Agora é nós, Penha. Nós vamos comer. Você vai filmar eu comendo? Vou lá. Tomate de árvore, Penha? Tomate de árvore. Vamos levar pra estaca, a estaca sai. A estaca, né? Só que aí eu falei pra eles pôr na sombra, plantar na sombra lá. É. Com um pouco de areia, um pouco de terra vermelha, né? Terra preta. Você conhece isso? Não. Ah, você não? Não vim conhecer aqui, não. Nunca vi. Hoje que você veio conhecer? Hoje que eu vim conhecer. Nossa. Hoje que eu vim conhecer, eu não conhecia, não. Isso aí dá pra comer como fruta crua ou dá pra fazer molho, né? Fazer molho.
Geleia. Tem muita vitamina, é bom para anemia. É bom para anemia? É bom para anemia, para aumentar as plaquetas. Legal. Você viu a fruta ou não? Vi a fruta. Eu dei a semente para plantar, a fruta para plantar. A sua amarela ou vermelha? A minha, essa aqui é amarela. Amarela. Eu queria vermelha, não achei ainda. A tia deve ter lá. Vermelha. Vamos ver, vamos passar lá. Nossa, nós temos que ir lá no Silvestre dar tchau, né? Vamos descer lá. Oi, filho. Onde tem coisa Super Bonders? Não sei onde tem coisa Super Bonders. Muito obrigado, no lugar meu. Amém. Amei. Para nós tudo. Se tiver mais alguma coisa que você quer aqui, nós vemos, né? Leva. Ah, aqui, vem aqui. Tem essa aqui também que só pode levar lá e fazer doce. Só que o Chico não pode comer isso aqui, não. Ah, é vinagreira. É, se o Chico comer isso aqui, o Chico. Ah! Não, não posso comer demais. Trabalho. Esse também pega, né? Esse aí pega de galho também. Não, semente. Mas eu acho que pega porque ele é hibisco, né? Ah, tá. Isso aqui dá uma flor bonita. Mas eu acho que esse daí também não conheço, né? Não. Esse aqui é aquele hibisco que o povo faz chá pra emagrecer. Faz doce aí, fica uma delícia. Faz doce. Mas faz doce aqui da... Não, da flor? É porque é azedinho, então assim dá um gosto no doce, sabe? É, eu fiz tipo de uma goiabada, sabe, com ele? Aquela de florzinha amarela na frente, algodão? É, algodão. Deixa eu ver o cheiro. Não tem cheiro. Não. Ah, muda tá aqui, Sr. João. Ah, tá. Então depois eu pego uma contigo. O doce também não tem mais lá, né? Tomate. Tá. Vou ver se eu pego. Acho que eu tenho na geladeira. Você vai levando a muda, eu já comi a mole, ó. Ah, você pegou a mole? Ah, tá. Experimenta. Quero. Eu vou plantar lá, Sr. Miguel, né? Essa mole é bem docinha. Eu já comi. Cadê o mudo pra ele? Levar uma mudinha. Você quer uma muda também? Plantar lá, eu acho que ele vai me dar acho que mais de uma. Eu dei três mudas. Ah, três? Uhum, quer uma? Uhum. Tá. Aí lá vocês põem eu dou uma pra ela e... Já põe num pau vasinho, né? E põe ela que ela tiver folhinha grande e fez tanto. Ah, então tá. Tá aqui esse daí. E ele pula, aí ele vai sair sozinho, Chico. Vai sair um monte, né? Vai, nem vou. Eu nem quero isso aí. E agora que tiver na sombra ou no sol? É, na sombra. Na sombra, tá. Aí depois vai... Isso aqui que você falou que faz o arroz de puxar, né? A folha dele. É. Ô Chico, então o jacá, você quer que eu pague o jacá e... Não, leva tudo, depois eu acerto com isso. Ah, é? Mas não dá, não. A mora tem vergonha. A mora é praga. A mora, né? É, logo acaba. Ó, Pen! Esse aqui? Que é? Esse aí é o doce da... É o doce daquela. Mas ele fica duro assim, Penha? Pois limão, né? Tá. Não, a casca do limão você pôs? Tem que ser a outra lá. Qual outra? Porque... Esse aqui já passou do ponto. Como passou? Ah, lá, deu deu fungo? Deu funguinho. Mas não tava na geladeira, é isso? Tava. Pega o outro então, ué. Vou ver o outro lá. Então alguém botou a colher com comida, né? É, vou comer, tá? A boca. Ah, tá. Ô, pensa e deixa essas coisas aqui no sol, vai ter. Tem que pôr pra dentro, é. Mas o que você pôs pra ficar duro, Pen? É limão. Você já viu aqui, ó? Mas limão fica duro? Fica. Limão tem piquitina. E você põe a semente. Ah, a semente do limão, não é o suco. Não, é o suco do limão e a bolinha, a casquinha que você tira. Você vai tirar a flor, certo? Não tem a cúpula dela? A cápsulazinha dela? Aquela cápsula da fruta. É. Do hibisco. Você tira a pectina dela. Ah, então aquilo tem pectina. Tem pectina. Da vinagreira. Tem. Aqui, deixa eu ver que gosto tem isso aí. Ah, esse, não, aqui eu quero só... esse aqui é mais novo, ó. Nossa, e fica dura assim. Fica parecendo goiabada, ó. Que louco, gente. Não, eu quero um dedo. Caramba, bicho. Nossa, que legal. Mas você botou a semente do... A semente, a gente cozinhou a semente. Não, a semente do limão. Não, a semente da vinagreira. A semente da vinagreira. É, a cápsula dela, de semente dela. A gente cozinha ela. Aquela água cor de rosinha que sai, a gente coloca junto com a fruta. Junto com a casca da... Com as folhas dela. As folhas. A folha da fruta. A cápsula do fruto. É. Aí a gente picou, batendo no liquidificador. Põe limão também? Põe limão. A gente põe um suco de um limão. Nossa, fica uma delícia. Fica. Caramba, esse negócio é bom. Gostoso, acho que eu vou ganhar um pedacinho mais. Pequenininho, mas eu quero. Legal, gente. Vamos lá, se não mostrar pra eles? Vamos. Vou lavar minha mão, porque... Então vai. Vamos lá. Vai.
Pois não, mexe com esse negócio não, que você pode ter certeza, só não, filho. Eu não pensei que era assim, não. É. Achei, mãe, esse aqui tá. Esse aqui. Nossa, onde é que esse mesmo? Tá, esse tá, porque esse é o filho mais novo. Nossa, se eu passar a mão. Não! Eu comi! Gente, é muito gostoso esse negócio. Eu comer com queijo, gostoso. Ó, oh, com queijo. Mas esse aqui é do negócio que você deu semente pra mim? É daquele lá. Ah, é? Aí eu gravei a mãe fazendo duas receitas. Ah, você tem a receita? Tem, tá lá no canal. Eu mando pra você. Então tá no canal Penha Dias. Como é que chama a receita? Nós fizemos geleia de hibisco, né? Geleia de hibisco. Geleia de hibisco. Então quem quiser saber eu como mando, faz... Eu mando, sei lá. Deixa eu mostrar que fica durinho. Ah. Parece uma goiabada. É, ficou uma goiabada, ó. Gente, que delícia. Aí tem um saborzinho de marmelo. Ah, é? É, parece um pouco. É a geleia do hibisco, bicho. E tem um sabor de doce de marmelo. É, tio? É, é. Fala aí. Nossa, lembra marmelo mesmo. Lembra marmelo. Não é gostoso? É. Muito bom. Uma delícia. Faça na sua casa, vocês vão adorar. E ele não tem uma coisa, ele é azedinho. Azedinho, né? Então ele dá esse o hibisco é azedo. É um ácido gostoso? É um ácido mesmo. Sabor de marmelo, né, mãe? Nós fizemos um quilo. O pai com a mãe comeu tudo. E o doce de marmelo com pão. É bom demais. E o doce de marmelo, se você fizer o doce, puser menos açúcar. Provou, seu que? Aprovou? Aprovou. Gostoso? Muito bom. É. E ele é uma flor. Nós comemos com pão. Ele é uma flor, ele é bonito. Oi. É uma flor igual o Miguel. Ah não, Miguel Chico, Chicabeia, parece uma flor. Não, eu vou na flor. Você atenção, Chicabeia, meu Deus, aquele magalhão andando pra rua. Rapaz, mesmo? Parece cachorro de frango estroncado. É muito bom. Esse ácido é demais, porque esse ácido tira aquele doce, ele é muito gostoso. É, porque a gente põe um pouco de limão. E aí, aí você tira a folha dele, a flor dele você tira, bate no liquidificador. E põe lá na panela. E depois, pra terminar, pra finalizar o doce, a cápsula dela que vem com a sementinha, essa sementinha assim, ela é fechadinha. Tá. Aí você põe ela pra ferventar. A cápsula antes de ficar madura. Antes de ficar madura. No mesmo horário que você arranca a florzinha dela pra você fazer o doce, você guarda a cápsula. Aí você cozinha a cápsula. Você cozinha a cápsula dela, vai sair um caldo cor-de-rosa, bem cor-de-rosa. Dá essa cor aí. E aí você joga dentro no doce, na hora de fazer o doce. Então, ele vai dar a consistência de goiabada. A polpa é a folha? É a pectina. É a pectina que tem. A flor. Ela vai dar uma flor amarela e vai fechar. Tá. No que ela fechar, ela vai dar, parece a sépula, né? Sépala. A sépula igual da rosa, né? Tá. Aquela parte que fica na rosa. Vai dar, ela é bem vermelha. Tá. É essa que a gente faz o chá. Que o povo vende como hibisco, né? Tá. E a gente faz o doce. Ah, aí a gente pega, pica ou bate no liquidificador, faz o doce e depois você põe a sementinha essa... que no final dá uma coloração. É, você faz uma coloração. É, aí você cozinha separado na panela. Com pão muito gostoso, né? O pai com a mãe comeu. Isso aí puro é bom. É muito saboroso. É muito saboroso. É muito bom. Esse ácidozinho. E você pode fazer também sem bater no liquidificador. Aí você faz aqueles pedaços. Da flor, sabe? Sei. Aí você faz ele ficar em um pedaço igual pêssego, igual outras coisas. Tá. E tem gente que faz groselha com ele. Tá, groselha. Acho que faz com isso mesmo. Groselha faz suco dele. É. Legal. Penha Dias também é cultura. A gente aprende e vai ensinando os outros, né? É isso aí, Penha. Esse é o segredo da vida. Uhum. Aprender a ensinar. Não tem fim isso. É muito legal. Não adianta você saber da coisa que eu tô com você. Não, é o coração, né? Não tem grato nenhum, não. É o coração. Fala, Penha. Tem uma bem amarelinha, amarelinha lá, meio vermelhinha. Vou apanhar. Ah, pra ver a flor nova, né? Essa época tá tudo seca. Já acabou, né? Aqui, ó. Mas deu muito, ó. Você vê, eu ainda dei para minhas primas e a Maria Cristina veio também, levou. Ai, olha, tem aqui mesmo. Tem, deixa aqui, eu pegar. Deixa eu então, vai lá. Filmar antes de fazer. Nossa, tá ruim com essas telhas aqui no fundo, tá muito. Tá mesmo, Chico. Dá que nós tira isso aqui tudo, se Deus quiser. Aqui. É isso aqui, né? Você vai colher? Colha aí. Pode colher? Colha. Olha pra mostrar pra turma. Esse é o ponto de fazer, né? É mais novo, né? É, mais novo, porque esse já tá meio enferrujado. Ai. Nossa, Chico, não vou conseguir. Pera aí, deixa. Aí, aqui, ó. Leva você pra mostrar. Tá, agora fica mais fácil de explicar. Uhum. Aqui, gergelinha. Ah, gergelinha.
Que isso? Esse aqui é o hibisco. Ah, esse é o hibisco? É o que mais aqui faz o doce. Ah, essa é a flor. É a flor. Nossa, sabe o que ele lembra? É. Aquele da Itália, meu Deus. Alcachofra. É, mas não, flor da alcachofra. Mas não tem nada a ver, não. Não, não tem nada a ver, né? Quer dizer, que esse daí você pode bater. Mas é uma flor. Aí você bate com a dor, um pouquinho de água. Tá um pouquinho de água. Bate um pouquinho de água. Então, mas quando ela tá verde, a cápsula dela é fechadinha assim, ó. E é mais molinha. Mais molinha. Aí ela é verde? Ah, tá. Aí você pode fazer o doce dela verde. Aí você pega e corta ela e põe numa panela com um copo de água e vai tirando aquela água cor de rosinha e coloca aqui no outro doce. Mas isso também você aproveita. Esse aqui vai fazer o doce. Ah, tá. O senhor comeu aquele lá. A cor, tá. Porque eu não sei pra onde foi, não. Aí faz esse aqui. Ih, pronto. Que legal. Olha lá. A criançada aí, buzando. Olha o formigão. O formigueiro. O formigão, olha a eles que não gostam, e se gostasse então? Isso aí come de tudo? É, então aí ele fala que não gosta. Não, pedra não come, que pedra não, né? Mas eu não consegui nem experimentar pra mim depois, no vídeo depois. Foi? E experimentaram, eu nem vi comer depois. Tudo. Eu nem vi mais. Criançada minha aqui. Então é melhor dela esconder mais lembra, né? É, porque olha lá, tira da mão sua mãe. Só que aí eu fiz assim, eu colhi, fiz pra ver se dava certo, né? Que aí as pessoas vão ensinando a gente vai sabendo, né? Uhum. Aí depois eu falei pra mãe, ó, mãe, gostou? Mãe, vocês gostou? Dois quer mais? Não, obrigada. A mãe não, gostou. Só queria experimentar. Aí eu dei pra minha prima, dei pra Rosa, dei pra Maria Cristina. Doce, doce, aqui. E um monte de gente dava também de experimentar. Foi lástima, né? Quer uma pedacinha, aqui? Eu também comi. Quer uma pedacinha? Eu também comi. O Luquinha comeu também. Eu comi, mas eu... Ele é bom que ele faz mal. Tchau, Chico. Tchau. O senhor não apareceu lá, ué? Nós ficamos esperando. Ah, não deu tempo. Não, né? Ficou muito apertado. Muito serviço. Tá apertado? Vai no banheiro, então. É. Vou dar tchau. Vou dar tchau. É, dá um tchau. Ai. Agora eu tava lá barreando a casa. Ah, tá barreando? Oh, meu Deus. Tava dando uma endireitada lá na parede. Que teve isso, seu barrear? Ah, tava tirando um excesso de barro lá e pondo outro. Agora ficou bom aqui, né? Ficou bom, é. Tá legal. Banquinho pro Zé sentar. Agora, se chover aqui, eu não sei com esse barro aqui, o que vai ser, né? Aqui não vai fazer barro, não. Como que não? Que barro? Onde é que o senhor tá vendo barro aí? Eu tô vendo a terra, na hora que moiar. Não, eu tirei a terra tudo, aqui tem pouca terra que eu fui. Ô, seu Silvestre, o senhor sabe dessa planta aqui? Como é que o senhor chama ela? Ah, eu... A pele conhece isso aí, eu não sei o nome. O senhor não sabe o nome? Mas o senhor já usou isso aqui pra... Mas o senhor já... É barbasco. Barbasco? Carção de véio. O senhor já viu isso aqui? Já, conheço mato. Mas o senhor não usava para limpar quando ia no banheiro, não? Isso aqui, essa folha aqui. E é remédio, hein? É remédio. Não sabe nem para quê, né? Não. Não, eu também não sei para quê. Então... O senhor sabe, Chico? Para quê? Eu não sei. O senhor sabe? Sei. Para que é? Cura hemorroida. Ah, é? É. Mas então era, o pessoal já limpava e já curava ao mesmo tempo. Ferve ele. Faz o que põe na vasilha. Banho de assento. Banho de assento. Ah, eu não sabia, não. Até bebia também, né? Ah, bebia, eu não sei. Eu vi falar. Banho de assento. A gente bebe a babosa. Põe num balde que não usa, né? Uma bacia, né? Uma bacia. É o banho de assento. E a garra. Como que o senhor aprendeu isso? Foi um amigo meu que falou pra mim. Da babosa? É. Ah, é? Eu faço chá e bebo remédio para a babosa. E esse negócio não tem cura, né? Ah, é? Medo nenhum cura. É, é operação, né? Passar também lá. É, faz, o meu pai fez. É? Foi passar a babosa. Mas isso aí eu... Que legal, legal. Se eu precisar, eu vou lembrar. Tomara que eu não precise, né? Se Deus quiser, não médico, não tinha nem médico para a próxima. Antigamente, pô, tinha a próxima, não sabia. Barbaço. Barbasco, é. Barbasco. Não, eu ia falar pra vocês que isso aqui a turma usava pra fazer pavio. Colocava enfiado na areia e botava óleo e acendia. É um pavio. Isso aí é meio do pasto aí. Tá. Sai, né? Tá. Vou pegar aqui. Deixa eu cheirar aqui. Não tem muito cheiro de nada, não. A minha filha vai me enganar quando ela vê. Uma tia de Luzia no Paraná, ela tem esse problema. Luzia pensou, fica muito caro, você com coisa no correio. Ah, eu fiz, mas não tinha. Pra mandar pelo correio? É. Mas ela acha isso pra comprar na internet? Ah, não sei não. Ah, acha? Diz que não. É? Diz que não?
O rei diz que é um que a gente conhece. É. Que sabe. Não. Não sei. Eu acho que tem. O senhor conhecia o nome. Mas o significado dele não. Não, a serventia dele não, não conhecia. Cortei um pé desse aqui. Tá. Cortei um pé de um outro aqui. Onde é que tá? Tá carregado. Aí, pé do outro o quê? O outro mato. Aqui é esse aqui, ó. Que é esse aí? Também, esse aqui também é um mato que tava ali. Mas é remédio? Não, esse é remédio. Não sei. Aqui todos os matos aqui, quase que é remédio, né? Mas aí é. Cadê as mulheres? Estão vindo aí? Ah, elas foram lá. Ah, foi mostrar. As panelas que ela tá fazendo. Tá fazendo panela? Tá. Ah, eu quero ver. Ah, eu não... aquela panela que você deu pra mim era sua? É a dela. É dela. A senhora tá vendendo as panelas, dona Lígia? Ah, eu não vendi ainda não. Mas quer vender ou não? Gente, esse paiolzão aí não... tá firme ainda, não caiu, né? Uma hora vai cair, né? Deixa eu sair, o inventário ele cai. É ruim você sair do inventário, né? Antes de dividir, sabe? Não sabe pra quem que vai sair. Gente, as panelinhas, que linda! Eu fiz a chicrinha essa semana. Mas ela tá queimada? Essa aqui tá queimada. Essas três aí tá queimada. Essas um aqui tá tudo queimado. Tudo queimado. Que bonitinha essa daqui, viu? Gostei dessa. Ela é bonitinha. Eu fiz no prato do coisa e ficou desse jeito. Por que que a senhora não faz a tampa? A tampa eu não fiz ainda. Mas vai fazer? Eu tô querendo fazer. É? Ah, quando a senhora fizer a tampa eu quero uma dessa. É, eu vou fazer mais. É porque é muito lindinha essa tampa, essa panela. É, uma trinquinha aqui do fogo lá. Aonde que a senhora queima? Eu queimei no terreiro. A senhora fez uma fogueira? Não, eu cortei o chão lá, afundei ele e pus... Do dia que a mulher fez lá, eu vi no vídeo, né? É. Põe caco de teia embaixo. É. E põe as panelas e depois põe caco de teia em cima, tampando. Então, mas quanto que tempo de fogo que ficou? Aí eu fui 4 dias. 4 dias? Mas seguido assim, não? Não, eu falhei um dia. Afaiou um dia, mas o fogo apagava, né? Apagava. Ah, tá. A senhora fez quatro vezes. Eu deixava ele apagar. Aí no outro dia eu acendia de novo. Ah. Eu acendia segunda, terça, quarta. Quarta. E depois eu falhei quinta, sexta eu pus de novo. Tá, que legal. Aí sexta eu deixei lá, pus um toco de goiabeira assim, em cima. Eu tirei e virei ela, porque ela tá queimada de um lado do outro não, né? Aham. Eu virei o outro lado e pus de novo. Ó, quando a senhora fizer a tampa, eu quero, tá bom? Vamos ver se eu vou fazer tampa. Por que vai ver se vai fazer? Eu vou ver se eu faço, porque eu não fiz ainda. É, não, mas faz sim. Faz a tampa lá. É, a tampa fica, aí fica melhor, né? É. Bom, nós viemos despedir. Vamos lá? Vamos. A turma tá indo embora já. Tá com as galinhas ainda, não, Lídia? Tô com as galinhas, eu minguei e ficou mais pouco. Mais pouco. As plantinhas tudo aí, né? Bonitona. Ah, tá. Floquinho. Nós já faz 3, 4 anos que eu conheço, né? Conheço, nós estamos conversando, mas não. Pela primeira vez perto, Júlio. Pela primeira vez perto. É. Mas o que é a tecnologia, né? Um quadrinho daquele lá, leva... É. E dá pra ser menor que esse ainda. Ah, o meu lá é bem menor que esse aí. E vai no mundo todo, né? Vai. No mundo todo. Eu tô conhecido até nas Europa. É, ué. Na Europa. Chegar lá na Europa, o senhor conhece o Silvestre? É. Eu conheço. Tô mais conhecido que Arroio Terceiro. Ô, seu Silvestre, manda uma mensagem pro mundo, então. O que, que o senhor quer que o mundo escute da sua boca? Da minha boca? É. Ah, que o mundo tenha mais paz, né? Aí, isso aí. Boa mensagem. Mais saúde, né? Porque o mundo tá doente, né? Boa mensagem. O mundo tá muito doente. Também acho. Ainda então, mais com essa pandemia, né? Vamos encerrar o vídeo assim, então, com essa mensagem. Isso aí. Obrigado, seu Silvestre. De nada. Seu Silvestre, se despediu, senhor. Não, cedo ainda? Não, cedo, amanhã. Eu acho que ainda tem a noite ainda, o dia sem passar. Já passamos.
Mas eu vou lá onde tem mora. Não, vamos, eu falei, ó, a gente quer combinar e a gente se encontrar lá. Aí vai na minha casa, um dia na casa do seu Juquinha, a gente fazer lá e fazer um encontro lá. Eu ouvi falar que o senhor é médico. Sou. Não, sou, mas... na outra da frente. Parei. Parou. É, tô agora... Já aposentou. É, não aposentei, mas parei e agora eu quero ser agricultor. Ah, agricultor. Pequeno agricultor, é. Agora ele quer virar igual vocês. Vim pra virar igual vocês aqui. Não, só que aí nós continuamos. Ah, é bom mexer com a terra, né? É o que eu quero, mexer com a terra. A medicina dele agora é a terra. Agora eu quero ser médico da terra. Aí o senhor vai descobrir tudo os matos de remédio. É, começar a ver isso e aprender. Aquela babosa lá, como eu tava falando, ela é muito ruim de tomar o chá dela. Tá. Mas é bom ferver ela com um pouquinho de mel de abelha. Ferve e põe mel de abelha. É. Põe já o mel pra ferver junto. Todo dia você toma? Não, lá de vez em quando eu tomo. De vez em quando, tá. Já põe o mel pra ferver junto. Tá. E ela já sai, aí dá pra tomar. Vamos filmar o Miguel trabalhando, porque senão ninguém acredita. É, tem que acreditar. O homem é bom de bico, mas tem que ser bom de braço também. Já fez, já cobiu dois. Ô, seu Miguel, o que que o senhor faz com tanta couve assim? Isso aqui é pra tratar das galinhas, né? Ah, tá. Porque os compradores, já, a couve já tá ruim pra vender agora, né? Não vai vender a couve. Já não certeza que não vai vender. Né? Nossa, e aquilo ali é alho poró lá no fundo? Aquilo lá é o poró. Bonito, hein? A terra ali é boa, né? Onde é a casa da carneira ali. Ali já tá no ponto aquele alho, dá pra comer já, né? Não tá. Não, ainda? Aquele alho ali, o poró daquele tivesse é... Ah, é mais grosso. Ele demora, dá bem, da cabeça, né? Tá. Eu quero arrumar a semente, a muda do... Achar a muda do poró mesmo pra implantar, pra vender verde, né? O senhor pode comprar semente também. Será que nas casas aqui em Barroca vai ter, né? É. Só que ele demora mais pra brotar. O alho de semente demora pra caramba pra brotar. Não, não é alho, não. Quero aquele poró. Poró. Mesmo. Então, alho poró. E a firma come verde. Mas esse aí dá pra comer verde também. Ah, mas esse aí não né, deixa virar a cabeça, né? Ah, é? Aí deixa da cabeça. Mas o seu Miguel, dá pra comer assim. É gostoso. Experimenta pegar um pra comer. Faz uma sopa. Pega dois e faz uma sopa pra você ver. Aquilo ali deve ter a cabecinha já, né? Você tá entrando na Semana Santa? Uma vez eu levei... Foi plantado em março. Em março. Dia de São José, não? Não, São José é abril, né? São José é abril. Aí tá bonito. Bom, então tchau de novo. Tchau. O povo enrosca ali, não vai embora. Com sorte a gente chega em casa hoje. Saboroso, né? Uma folha saborosa. Ah, e o intestino limpa mesmo. Limpa. E esse aqui ainda é mais gostoso que esse aqui. Ah, é? É, então, ele também chama de óleo pronobis isso aí. É esse que eu tava te falando. Ah, tá vendo a florzinha? Mas lá na Bahia diz esse, que é... Na Bahia é língua de vaca. Eu conheço esse aqui. Esse aqui que você conhece por óleo pronobis. Com espinho e tal. Você pode comer tanto esse aqui... Quanto o outro. E esse aqui você chegou a falar que chama o quê? Então. É o tal do Beldroega? Não, não tem nada. Beldroegão, língua de vaca, Maria Gorda. Língua de vaca. A Maria Gorda. Major Gomes. É muito gostoso, Major Gomes, já ouviu falar. Olha, já ouviu falar com o teu problema. Esse aqui? Come esse aqui. Pode comer dos dois, que já é diferente. Os dois afogadinhos é muito gostoso. Ah, é. Isso aqui é mato, viu? Esse aqui, esse um aqui é mato. Major Gomes, né? Major Gomes também é. Tá. É delícia. É muito bom. Muito bom. Os dois são saborosos. Tem um cara de trançagem também. Trançagem tem na Luzia. Eles estão comendo até, fazendo salada de trançagem também. Trançagem tem na Luzia, tem, eu já vi lá. Aqui, esse aqui é o mesmo. É. O mesmo, esse é o... O Major Gomes. Que nós estamos falando, é o Major Gomes. Aqui vai nascer muito óleo pronobis. Olha lá. Aquele lá é... Aquele matinho lá é... Mentruz. Há uma entruz aqui, né? Beleza para quebradura. Tirador. Esse aqui é mentruz, né? Aí. Esse aqui é mentruz. Ele é cheiroso. Uhum. Esfrega ele, põe no nariz, deixa eu ver. Tem um cheirinho gostoso. É.
Oh, o senhor, o senhor pode comer também. Pode, o senhor pode pegar assim e comer. Fazer saladinha. O senhor não tem o pé, uma muda daquela laranja amarga de doce? Azeda de fazer doce? Ah, laranja azeda? Não, não tem. Felizmente eu não tenho. Não, né? Não. A hora pro nobre aqui, ó. Aqui nasce sozinha. Esses gaios é tudo a hora pro nobre? É. Ou se eu tivesse, eu acredito que na minha casa ela não sai de jeito nenhum. Não? Fica emperreado e não sai. Ela não sai mesmo, ela fica lá, né? Planta, ela fica lá. Ela não forma, ela fica, né? Lá. Ó, nascendo abóbora aqui. Tá nascendo abóbora. Pepino, sei lá o que é isso. É abóbora. Abóbora. Aqui tinha uma abobreira. Planta uma abóbora lá e outra pra cá. A abóbora daqui ficou boa, mas que eu plantei pra cima aí não prestou, não. Aqui ficou bom. Aqui ficou bom. Aqui eu plantei de muda, desse tamanho. Comprou a muda? Não, nasceu pra lá, eu mudei pra cá. Ah, mudou pra cá, né? Mudou assim, formou. Encheu isso aqui de abóbora. Ainda tem aí, já tá até dando flor de novo. Se chover logo, ela dá abóbora. Se chover ainda sai, né? Sai. Eu vou cuidar dela, esse aqui é o pé velho que tava aqui, ó. Se não morre, ela fica... Fica mantendo, né? Isso aqui tudo é remédio. Aqui... Pra que que o senhor usa esse mate de mango? Remédio pra quê? Eu não sei, mas isso aqui é uma... O povo antigo fazia chá dele também pra tomar. É, a penha bota no sabão. Bota. Mate mango. Ela não gosta que fala que bota sabão, né? Não. Como que não? Eu senti que ela não gosta que fala. Ah, é? Ah, eu não tô sabendo, não. Não, é. Ela põe, ela não põe só dele, não. Mas ela põe vários, né? É bom. Aqui tem o espinafre. Espinafre, espinafre, né? Eu conheço, tem, tá? Espinafre não pode plantar. Plantou a mudinha, ele morre tudo. Ele tem que escolher o lugar dele, né? Ah, ele é nativo, né? Nativo. Ele é nativo. Uhum. O alho tá legal. Aqui tem tudo pra comer. Esse aqui é o alho comum, é o alho... Esse é o chinesinho. Ah, esse é o chinesinho. Ah, é o graúdo? Ele é graúdinho. Graúdo, é. Vê? Vê o tamanho da cabeça? É, o chinês é graúdo. Aqui é pequeno aqui, ó. Ó. Olha a cabeça dele, que tamanho tá. É, cabeça grande, ó. Esse alho tá só com 4 meses. Só a ponta dela, não. Tá... Tá só com 4 meses. Vai dar grande isso aí, ó. Vai dar grande, ó. Olha quanto espinafre tá sendo aqui, gente. Aqui não passa fome, não. Tem serraia, tem espinafre, tem alho, tem... Ora pra nobre, tem língua de vaca, tem espinafre, tem couve aí. É, couve. E tudo coisa muito rica, né, de alimentos. Tem muito mais, tem o trançagem também que eu não tô achando. É, eu não tô achando também. Mas né, eu vou achar. Esse aqui tem quase a quantidade de proteína que a carne tem. Esse é, aqui, tem mesmo. Quase a quantidade. Olha a trançagem aqui, ó. Ah, tava lá, aqui ó. Já tá soltando paviozinho que é, tá semente. Isso aqui é trançagem. Isso aí a gente faz salada dele. Salada, né? Isso aí tá mantendo, de vez em quando eu jogo água aí. E esse aqui também é trançagem, ó. Trançagem. Outra qualidade. É, né? Ah, essa é outra qualidade. Isso é minha irmã. As duas lá, é boa. Todas as duas é boa, pé chiquinho lá. Uhum. Trançagem. Esse aqui é o tal de trançazão que a gente fala. Eu deixei ele aqui, ó. Aqui é 1 kg de cerveja. Tchau, Penha. Até a próxima. Não acaba esse vídeo? Não acaba. Não. Você volta logo. Já que você vai de novo. Quem sabe? É, ué. Deixa eu ir lá.